o que é realmente a Amazônia. Porque muita gente fala, mas pouca gente conhece. E é importante que as pessoas falem conhecendo. A Amazônia no Brasil, ela representa nada mais, nada menos que 5 milhões de quilômetros quadrados. E além dos 5 milhões de quilômetros quadrados da Amazônia no Brasil, nós temos a Amazônia equatoriana, a Amazônia colombiana, a Amazônia peruana, a Amazônia venezuelana, a Amazônia boliviana, a Amazônia da Guiana, a Amazônia do Suriname e a Amazônia francesa, da Guiana francesa. E nós vamos fazer, no dia 12 de agosto, um grande encontro no estado do Pará, com todos os presidentes da América do Sul, que compõem toda a região da Amazônia, para que a gente possa formar uma proposta para levar para a COP28 nos Emirados Árabes. Certamente nós vamos querer conversar com o Sudão, com o Congo, certamente nós vamos conversar com a Indonésia, porque nós queremos compartilhar uma proposta única entre os países que ainda mantêm grandes florestas em pé. Nós queremos fazer disso um patrimônio, não apenas de preservação ambiental, mas um patrimônio econômico para ajudar os povos que moram na floresta. Nessa floresta brasileira, nós temos 400 povos indígenas. E desses 400 povos indígenas, nós temos 300 idiomas. E nessa mesma região, nós enfrentamos muitas adversidades. Nós enfrentamos o garimpo, nós enfrentamos o crime organizado e nós enfrentamos muitas vezes pessoas de má fé que querem tentar fazer com que nessa floresta se plante soja, se plante milho, se crie gado, quando na verdade não é necessário fazer isso. Os empresários responsáveis sabem que é errado e sabem que isso vai causar um problema muito sério aos produtos que eles têm que vender para outros países. Essa é a primeira coisa que eu queria dizer para vocês. O Brasil é um país que tem uma matriz energética possivelmente da mais limpa do mundo. No campo do setor de energia elétrica, 87% da energia brasileira é renovável contra 27% do restante do mundo. E se tratando de todo o conjunto da energia, 50% da energia brasileira é renovável, enquanto o resto do mundo só tem 15% de energia renovável. Isso significa que nós estamos caminhando para cumprir a nossa famosa proposta de campanha, que é chegar ao desmatamento zero em 2030. E nós não temos apenas a Amazônia para cuidar. Nós temos o bioma do Cerrado, nós temos o bioma da Caatinga, nós temos o bioma do Pantanal, nós temos o bioma da Mata Atlântica. São 5 grandes biomas que nós temos que cuidar, porque todos eles são vítimas de ataques todo ano. Ora, por fogo, ora, por excesso de chuva, e ora por gente predadora que quer plantar o que se não deve plantar lá. Eu não vim aqui para falar somente da Amazônia. Eu vim aqui para falar que, junto com a questão climática, presidente Macron, nós temos que colocar a questão da desigualdade mundial. Não é possível que, numa reunião entre presidentes de países importantes, a palavra desigualdade não apareça. A desigualdade salarial, a desigualdade de raça, a desigualdade de gênero, a desigualdade na educação, a desigualdade na saúde. Ou seja, nós somos um mundo cada vez mais desigual e cada vez mais a riqueza está concentrada na mão de menos gente e a pobreza concentrada na mão de mais gente. Se nós não discutirmos essa questão da desigualdade e se a gente não colocar isso com tanta prioridade quanto a questão climática, ou seja, a gente pode ter um clima muito bom
e o povo continuar morrendo de fome em vários países do mundo. Não é só na África, não, é na América Latina, no Brasil. Quando eu fui presidente da República do Brasil de 2003 a 2010 e a presidenta Dilma de 2010 a 2016, a ONU reconheceu que o Brasil tinha saído do mapa da fome. Naquela época, a gente tinha feito com que 36 milhões de pessoas, sabe, saíssem da miséria absoluta e 40 milhões de pessoas atendessem a um poder de compra de classe média. 13 anos depois, eu volto a presidente da República do Brasil e outra vez 33 milhões de pessoas estão passando fome. Quando deixamos a presidência, o Brasil era a 6ª economia do mundo. Hoje o Brasil é a 12ª economia do mundo. Ou seja, o país andou para trás, como muitos outros países andam para trás. Depende do governo que é eleito, depende do governo que tem a preocupação com a questão social. E nós daqui precisamos ter claro o seguinte, aquilo que foi criado depois da Segunda Guerra Mundial, as instituições de Bretton Woods não funcionam mais e não atendem mais às aspirações e nem os interesses da sociedade. Vamos ter claro que o Banco Mundial deixa muito a desejar naquilo que o mundo aspira do Banco Mundial. Vamos deixar claro que o FMI deixa muito a desejar naquilo que as pessoas esperam do FMI. E muitas vezes os bancos emprestam dinheiro e esse dinheiro emprestado é o resultado da falência do Estado. É o que estamos vendo na Argentina hoje. A Argentina, da forma mais irresponsável do mundo, o FMI emprestou 40 bilhões de dólares, 44 bilhões de dólares, para um senhor que era presidente. Não se sabe o que ele fez com o dinheiro e a Argentina hoje está passando uma situação econômica muito difícil, porque não tem dólar nem para pagar o FMI. Então é importante que a gente tenha noção de que a gente não pode continuar com as instituições funcionando de forma equivocada. Mesmo o Conselho Nacional de Segurança da ONU, os membros permanentes não representam mais a realidade política de 2023. Se representava em 1945, em 2023 é preciso mudar. A ONU precisa voltar a ter representatividade, a ter força política. A ONU foi capaz de criar o Estado de Israel em 1948 e não é capaz de resolver o problema da ocupação do Estado palestino. Então, se nós não mudarmos essas instituições, a questão climática vira uma brincadeira. E por que que vira uma brincadeira? Quem é que vai cumprir as decisões emanadas dos fóruns que nós fazemos? É o Estado Nacional? Bom dia, boa tarde, boa noite, com o tempo, espaço, bom dia, Armando, contém direto. Doutor Nando, bom dia, boa tarde, boa noite. Esse terceiro é um novo vídeo, devo ao presidente. Uma coisa extraordinária.
Era quem tem esse presidente, né? E da Macron, uma lição de moral, uma coisa incrível. Mas, se eu me vídeo direito, quem que está na background de Macky Sall? Exato. E não só Macky Sall. Autoproclamar estava também atrás. Não, mas para o Jubi, o que eu tenho na papia, que eu estou notando no fundo, e Macky Sall. Macky Sall, agora presidente de União Africana. O que eu faço? Sinceramente, uma coisa incrível. É? Muito bom, é. Muito bom. Doutor, como é que você está? Está direito, graças a Deus. Boa noite. Boa noite, por favor. Boa noite. Boa noite para aqueles que nos acompanham. Na semana passada esteve no evento, hoje é evento que eu tentei entrar na internet para ir partir. Partir, é verdade. Mas depois não assisti o programa. E me estou parabenizando a voz para riqueza de detalhes e contundência naquele que foi o debate aqui semana. Tá? Boa noite, Fernando Mamadou. Boa noite. Quem que está ao lado? E não é irmão de quem? Zé Pedro Manjão. Ah, Zé Pedro. Boa noite, Zé Pedro. Tá. Bom, é o discurso de Lula e histórico. Oh, me parece que está mais renovado naquele que se... determinação, está mais engajado, defende uma posição mais equilibrada entre nações, está mais envolvido com a causa de povos mais pobres. Então, esse discurso, não acha que se presidentes de países africanos levarem em conta, certamente ele terá muito proveito desse homem de gente, porque está determinado a mudar esse rumo de mundo, soma que está definido de 1945, né, depois duas guerras mundiais, né, e definido até a osso. Bom, a mim nunca tenho a dúvida sobre táxi determinação. A mim, fruto de uma boa política de homem de gente. E temos aqui para pedir muito sério e conta de irrelevância ou ineficácia de Nações Unidas no momento. E uma coisa incrível. Como é que é possível? Nações Unidas se queria estar de Israel, mas eu consigo resolver o problema já há 60 anos do problema da Palestina. Que é uma coisa extraordinária. É verdade. Então, Nações Unidas perde capacidade de resolver problemas que ele poderia resolver, né? E perdê-lo. Não podia citar, por exemplo, que invasão que os Estados Unidos fazem a Iraque sob pretexto de que Saddam Hussein tem arma de destruição em massa. Depois de guerra, e que ela foi a arma, nada que aconteceu com George Bush. Né? Afeganistão novamente, com o mesmo pretexto, fica lá durante um bom tempo, e sai de lá, assim, mais ou menos. Então, de lá para ali, morte de Gaddafi, por exemplo, o que as Nações Unidas falam? Nada. Ou seja, a gente vai com Gaddafi, nasce esconderijo, é matado. Em nome de projetos do Ocidente, e nada que saia. União Africana, até hoje, nunca se disse União Africana que ele produzir algum comunicado, mas não. Até hoje, nunca li uma única carta de que está posicionando perante essa atrocidade. E essa fala de Lula está dando um alento em relação a que pude fazer, principalmente a hora que invoca BRICS, né? Banco dos BRICS, que é que me faz com essa organização? Que é que faz para equilibrar o jogo, né, político a nível internacional? Por exemplo, uma das coisas que fala, que é que manda? O Brasil tem que, a hora que me negocia com a Argentina, e tem que comprar dólar. Então, essa é uma realidade que a Rússia, por exemplo, vive no último tempo. É determinada como ela passa a comercializar ser gás, a ser dinheiro. Naruto. Então, imagine que certo. Então, se lá atrás dólar serviu para algum curso, você já serviu mais.
fica a servir e está a dar prejuízo ao próprio mundo, que o único que está beneficiado do dólar é os Estados Unidos. Então, ou a gente discorda para fazer enfrentamento aos Estados Unidos, ou não continua nem lá Lilo, que é puro meu. E preciso Lula ter essa determinação. Bom, a minha espera, Barack Obama, é presidente da União Africana, né? Tem a mesma determinação de poder. E presidente de Comores, né? É outro Presidente de momento. Comores, né? Mas que sal saia? Não acho que presidente de Comores, que, bom, nunca tenho certeza, mas não acho que presidente de Comores, né? Bom. É, mas o certo é de Kumar, esse discurso não fica para a eternidade. E não fica para a eternidade. Bom, em relação à Guiné-Bissau, não está ali para ter uma contribuição, né? Não, Fernando, Macky Sall que é presidente da União Africana. Ah, é continuando, né? Que linguagem é? Não, acho que. Será que continua ainda? Não, E ele acho que continua. sim. Ok. Vamos ficar aqui fontes de Nando, fala como é que morre. Bom, Fala não, Nando. mas está-se uma lei isso. Está-se uma lei isso em algum lugar. Mas isso é que é importante. É importante Pensa ele que fumar. sabe continuar de que vai que vai Rússia assim, vai ter com Putin, vai ser uma presidente da União Africana. É o último Não, Bianchi que naquela está. época sim, Não, é o último mas Bianchi que está na aqui Rússia. Isso é na Rússia Azali mesmo que se manda. Assoumani, não acha que Azali Assoumani, presidente de Comores, não acha que teve a substituição, não acha que sim. E tempo, vai, e Bom, tempo. mas isso, isso, exato, não acha que teve a transição, né, dessa presidência. Certo. Só Mas em que todo caso. quando vai para a notar, doutor, não acaba de hoje há uma eleição sem par, mas e que aqui que não planeava. A mim fica chocado de hoje uma assembleia na Baipa congregar só dia 27 de julho. E a partir dali, depois o primeiro-ministro tem nomeado, o governo nomeado, quer dizer, não no papel de setembro, outubro, talvez. Depende. O que é que põe a gente a fazer com o Zé? Que é que o acha? Um olha chefe de coisa lá, gente de Cucuricaju. Uma gente de Cucuricaju na fase coisa lá. É falar com a responsabilidade do novo governo. É falar com a responsabilidade do novo governo para que poderá acontecer na castanha de caju, na comercialização do castanha de caju. E coisa preocupante, porque nem momento é governo militar. É governo militar. Mas aquilo de falar como não, lei tem que cumprir. Como andar, vamos fazer um programa 2 dias atrás, um punta. Será que lei tem que submeter a 100%, mesmo em circunstâncias que não são? Tenha bondade. O que é que eu acho que vai acontecer mesmo? Bom, Armando, é debate um debate que a nós tudo não tem que enfrentar, Fabia. Talvez e momento mais difícil de que a época que não estava na campanha eleitoral. Fabia, na campanha eleitoral, talvez não ache como é difícil, mas o resultado acaba demonstrando como foi fácil. Né? Fabia de Cuma. Aqueles que junta lá na eleição de 2019, na presidenciais, cá acreditar em Kuma. Só porque estava no mesmo lado, ele estudo, então, e objetivamente ganhava a eleição, caso se eu lembra do discurso. Na 2019, eleição presidencial, na segunda volta, é mesmo Guintes que pirei a eleição legislativa, lá atrás ele está falando de Kuma, na eles está tudo no mesmo lado, então que ele era anúncio de vitória. Exato. E tão certeza que Teneba, que e falado em determinado episódio, das idas e vindas de autoproclamado, socorro, de como se PGSTN conseguir eleger 25 deputados e não com esse cargo à disposição. E na Sede Palácio, e na Baixa Caminho. Para ver, de certeza. E tem outros ministros que falam, não, o PGC, coligação, vai ter arranca, medo, vai eleição.
mas é misto, tipo, aquelas vai para poder mostrar gente como ela ganha aquelas na urna. Bom, resultado dia 8 de junho, mostrando o contrário. E mostrando o que o povo tem a percepção de como é gente escapuli. É capuli que essa cabeça, é capuli mais ainda que a cabeça de povo. Ou seja, é que conseguir resolver o problema de povo. Que mínimo que o povo precisa dele é que conseguir. Então, se uma é sancionado na urna, e que tem de mais como é falar, não, povo fugindo. Então, você é a artimanha individual de cada quem que não prevalece. Cipriano Casama é um deles. Eu uso e invoca Cipriano. CNE invoca Cipriano como sendo objeto que está em causa para poder levar a data de empossamento para 27 de julho. Para ver que ela tenha uma viagem inadiável. Esse é o nome de inadiável. Nunca ouvi palavra antes. Nem busca assim, está tendo um outro filho para um bule nome de inadiável. Nunca ouvi a palavra. Deixa eu ver. Não, gente, está fácil, Armando. A gente tem sussudade na cabeça. Nunca se lembra de que discurso de desse, que é no último dia de campanha, quem fala? E tem gente que tem sussudade na cabeça. Mas é mistidano, não dá na divisão um bias. Estava certo. E eu vou conversar. Eu vou conversar. Doutor Nando, tem razão. Presidente de ele confirma o presidente de Comores que presidente de exato. Pois é. Então, hora que a gente tem coisa susto na cabeça, é bom ficar claro de como é que tem compromisso com o povo. Ou seja, inadiável viagem de Cipriano. Ora, vou perguntar, viagem de quê? E viagem institucional. Que não vai poder representar a NP, ou seja, ele passageiro. A instituição está ficando. A NP fica, ele passa. Não tem como se larga quiosque e pendra nela. Colha Felisberta. Para piorar a situação, que se mandou até, se possível, o Pui. Mandou. Pui para a gente poder ouvir. Tá? Para não irmão poder ouvir, aqueles que nos acompanharam poder ouvir. Para ver, um fala, a gente acha como brincadeira. Pui áudio de Felisberta Moura. Para a gente poder ouvir. O que acrescenta? De impedimentos que foi marcado data de 27, que só viagem inadiável. Faixa que tem ainda a mudança para a nova, para antigo estádio, sede principal. Que Alfa diz que é Guiné-Bissau. Pois é. Se Alfa diz que é Guiné-Bissau, não faria Alfa diz ela, não é Alfa diz grátis. Yubi, que para casa disso? Boa noite, Armando. Boa noite. Boa noite, doutor Nandri, como é que nós estamos? Boa noite. Bem, graças a Deus. A mim, em casa de rito, que contente. Ai, Deus. Zé Pedro. É? Espera para o Pui, que fala? Pui, para a gente escolher. O nome? O que é que o Felipe está falando? A secretária executiva e porta-voz da Comissão Nacional de Eleições, Felisberta Moura Vaz, esclarece as razões que levaram a CNE marcar a data de 27 de julho para. Ups, já um momento. Que agora. Não é porque só o presidente da ANP vai viajar. Não. A viagem que ele vai fazer é uma viagem da organização de APC-PLP, em que ele está na presidência e vai passar a presidência guiné-equatorial. Essa atividade vai ocorrer entre 15 a 25 de julho. Há outros motivos fortes. Há uma preparação que provavelmente até dia 20, 25 pode ainda não terminar. Tem essa produção de faixas para os diputados. Tem mudança própria do edifício do hotel para o edifício principal que está a terminar os trabalhos. Tem ainda a retenção dos materiais que vão ser mobilados à nova Assembleia onde vai decorrer a posse. Disponibilização de verbas para cerimónia. Há motivos fortes técnicos, financeiro, administrativo e logístico.
porta-voz da CNN promenorizou, por outro lado, os factos que rodearam a marcação do dia 27 de julho para a posse dos parlamentares. Transitado em julgado no dia 15 de junho, foi tratado no mesmo dia e enviado ao Ministério da Função Pública para efeitos de publicação. Depois fomos informados de que devemos pagar a publicação. Como a CNN não tem verbas para o pagamento, fez uma nota de cobertura e enviou ao governo para o efeito de pagamento da publicação. Mas neste sentido, estava ainda a ser tratada a tramitação para a publicação. Acontece, porém, que no dia 21 de junho recebemos um documento para o efeito de correção dos nomes de deputados. Foi mesmo nesse dia tratado, corrigido no dia 21 e enviado para a publicação. Entretanto, não havia pagamento, não sei como é que aconteceu, e foi pago e foi publicado, mas no mesmo dia que corrigimos os nomes de deputados e enviamos isso ao INEC para a publicação, recebemos no final do dia o mesmo boletim oficial, mas com a publicação do dia 15. Como é possível transitar em julgado no dia 15, a tramitação terminou praticamente no final do dia 15, enviado para a função pública no dia 15, e encontrar no boletim a publicação no dia 15. É impossível. Isso aconteceu, não sei porquê, mas não é da responsabilidade da CNE. Mas o jurista Cabissanha afirma que a CNE não podia e nem devia fugir da norma estabelecida pela lei. Não faz sentido. Há uma violação clara da própria lei número 1 para 2010. Desde logo, na opinião de Cabissanha, é um mau pronúncio para o relacionamento institucional entre os órgãos da República. Não se pode começar já antes mesmo da legislatura iniciar com problemas, com choques. De recordar que os resultados eleitorais transitaram em julgado em definitivo no dia 15 de junho, mas foram publicados no boletim oficial dia 22 de julho, segunda. Pois é, doutor. Arma de terra. Fala, fala. Arma, não, nunca se contente. Nunca se contente nem bocadinho. Isso é que duro. Gente passa raça. Sim, de comer. Fome tem gente. É de nascer cajuca por comprar. Gindis na buza, na buza, na povo de Guiné-Bissau. Senhor Mbappé Kabi, que filho da Moraval, que Supriano Kassama. Todo dia que o deputado toma posse, lê na função, é gindis, tem que pôr ele na tribunal, para pôr ele na calabouço. Para ver de ego de Supriano, que por 2 milhões de guinenses sofrer. Supriano, mesmo que perdemos de 50 milhões, 25 milhões, se vai viajar e fazer canto de ela para pagar. O que é que o Supriano não faz? Para isso tudo tem que parar, para ver Supriano, para fazer eco de Supriano, para ver de quê? Muito 4 anos, Supriano tem 4 anos, 8 anos na Assembleia. Dinheiro que hoje é justo. Supriano por vai viajar, ele é livre para viajar, mas ele deixa gente para gente tomar posse, para o país para, para o país andar. E diga por ser um refém de Supriano Kassama. Milhões de que Supriano hoje tem coisa que justa, o povo não sofre. Gente não morre com fome. E tem gente que passa raça e coisa de comer. Mas pera um ponto. E que se dirige? Zé Pedro, pera um ponto, está andando essa. Não é moral, nesse caso, ou amabilidade ou humildade de membros desse governo cessante. Será que eles é que podem falar Cipriano? Não, peraí. Se um se vai viajar, não põe no cargo de instituição, então vou fazer coisa muito rápida, porque tem trâmites, né? E tem maneira que a coisa está convergindo, a assembleia, estou com o novo, vai no ato. Será que aquilo é sem capuri papel também? Eles é que podem falar, o Cipriano não para. Bariga, Armando, bariga. Armando, é difícil acreditar na fala de Felisberta Moura Vaz. Para mim, é como na não democracia, sempre homens que apresentam cara para dana, regras democráticas. E de um tempo para ali, e surge a traidora preferida, né? Ministra de Negócios de Envelope Secreto, Rainha de Leste. E talvez Felisberta Moura, começando a apreciar esse papel que tinha
rainha preferida, né, minha traidora preferida, apresenta na configuração política de Guiné-Bissau. Pode aí entrar na água de tenta justificar o injustificável. Ou seja, e falar na faixa. Armando, fazer faixa, mesmo participar de fazer faixa para finalistas de ano com Cabascola na Guiné-Bissau. Suma que não é irmão para... E pergunta se Alfaiate acaba na Guiné. Coisa como atende Guiné Alfaiate. Num dia só, 102 faixas por passeio com Alfaiate de Guiné, entrega para Lisberto na mão. Isso é marcar hora e lugar que aquele Alfaiate entrega faixa. Não, é falar para paga. Quer dizer, você não passei a eleição de 1994, não passei de uma. Boletim está pagado sem a publicidade. Mas aquela carne mira está pagado. Como é que tem dinheiro? Yeah. Esses falando como é o primeiro viés que não faz eleição com um recurso. Né? Mas ali segredo vem a ser, né, de como é que tem dinheiro para publicar o resultado no boletim oficial. E olha lá que o boletim oficial diz nada. Nando, você viu como é que o Aguim fala? Que é que verdade? E tinha na hora, para pensar sem fazer danguila. O Marco próprio que fala como é. E precisa fazer guerra para obter paz. O Marco. Pois é. Na dezembro, na fevereiro, ele toma posse. Na Macardes. E então, se não puder dar posse, há já sete camaradas. Uma problema falei, vai fazer. E me se vai fazer coisa lá. Oposição. Sang. Então, se uma sobrinha não vai biás. Paja vai dar o deputado o posse. Bom, essa é uma sugestão bom. Paja santo como não vai dar o deputado o posse. Para ver quem fica por para. Para ver sobrinha não estava na visão, não dá posse. Então, sobrinha não vai biás. E não vai biás. Biás que pode adiado. Pensa se está doente, se ele está mal, ele morre ou ele está doente, viaja na diário, mas uma é capo da diário, paja vai dar de coisa lá. Pensa se ele tem 47 faixas. Não vai tomar aqui de Neneca, não vai tomar aqui de Leopoldo, não vai tomar aqui de Dutro, não vai fazer, não tem 47. Coranjejeira que Neneca. Não, gosica de putar, gosica de putar. Gosica de putar. Então, se a Assembleia que acabar, na legislatura de 2019, o deputado toma um posto no hotel. Não por baixo tomar no hotel mais. Que palavra de Lisberta que pega? Para ver o deputado toma um posto no hotel, na 2019. O presidente lá que toma o dano. Não por baixo tomar o dano mais. É. Armando, eu preciso... Pedro, preciso sociedade civil reagir. Não, mas o povo está dizendo... Nando. É só coligação que ganha. Nando. Pedro, você tem que dar voz de comando. Coligação tem que dar voz de comando. O povo está na rua, é tudo isso para o Bias. É tudo isso também. Para tudo isso também, né? Povo tem que sair. Mas povo não precisa de voz de comando. Pensa-se garantir, coligação garantir povo como é bias. Não vai cumprir, botar o povo deles, maioria. Então pensa-se povo como bobagigi. Povo não vai agir. Povo não vai impor eles. Pensa voz de comando só. Nando, a mim está realmente muito preocupado com isso, porque eu tinha como ouvir quilômetro de fileira, eu falo fileira de Caduna, eu falo como é governo, tem que assumir responsabilidade. Essa que entra ainda, se aquilo que paga, que compensa, cuco que saiu do ano passado, então, ainda tinha o coro firme. Ainda vai para a Haia, se necessário, ainda vai para o cargo lá, tipo tribunal. É que mandam apontar, ainda para senso comum prevalecer nesse governo de gestão, que está nesse momento, assim. E muito importante. Problema e caso de até se Tavares não vindo, né? Que podia ajudar no, a informação. Está a criação de ex-coligação Pai Terra Arancan? Nada, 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 nada que fala, nada.
Nada é capaz. Está no site de Pai Terra Aranca, é o partido PAIC.gw. Não colhe nada ainda. Isso e isso nada é capaz, nada é capaz. Eu, alerguei, nada é capaz. Eu tenho quase simbolicamente. Mas só com simbólico até hoje. Nada é capaz, nada é capaz. Único que é papia, único partido que é Partido Luz. A mim, o único comunicado com o é Partido Luz. Mas nada. O que é que fala, tá? Partido Luz, o que é que fala? Na época com é para do que é tipo aquilo fora ali. Não sou comunicado. Partido Luz, não. Lesme, sim. Reagir a essa aberração. De que posiciona de Kuma e bom e quem encontra guarida jurídica ou legal é decisão, mas e uma um posicionamento tímido, né, e preciso e fazer algo mais efetivo, incisivo, mais enérgico para poder demonstrar marca posição, né? Esse que faz e muito bom. Mas é preciso e é preciso de mais decisão, mais comunicação, mais clareza. Até porque, o que é que mandando falar e que é partido que faz? Porque se, e no nome do partido, é, um dos militantes e dirigentes do Partido Luz, que tem um nome, mas está dito que é Patina Sila. Não, Nancy estava no debate ontem na TV de Guiné-Bissau e catiga de bom, e por ser que papel não assistir só para partes e por ser que papel nunca pega se fala de que ele enquanto dirigente do Partido Luz e não mostra posição contrária dessa que está na facido de tenta adia ou de tenta não de adia data de posse fora do que o Leite está falando. É preciso uma comunicação de partido, não de pessoa que está no partido. A mim, um curso, a Minas, e presidente do partido, um papel, sumanando. Um outro curso é comunicado de partido, na nome do partido. Olha, está ali na papel, na nome do partido, para ver como é que é partido que é certo. Partido que é misto, e continua acontecendo na Guiné-Bissau. E é que a coligação que ganha a eleição tem que fazer. É que pode ficar... Padre tem que papiar. Se o cara papiar, então não dá igreja de farinha ou mesquita de farinha, vai ser do lá, vai fazer culto, mas para deixar o terreno ainda. Tem que papiar, tem que pôr mão na mesa. E tem que pôr mão na mesa. Mas o que é por isso? Será que... manobras, e que tem manobras, lei. Não. Armando, e tem manobra. Primeiro, a mim tem dúvida, a boa tem dúvida, nada tem dúvida. Onde é que a maioria é CNL? Tem a voto, tem a cordel, tem Ministério Interior. Não ganha eleição. Com maioria. Então, se a boca na boca, quem vai lá dar para você? Onde é que o voto de comando? Se não voto de comando, nem dizer amanhã. Não é estrada tudo bloqueia. Pede voto de comando. Quase agora o povo guinense está determinado. Ele próprio se o povo está determinado. Pelo menos o povo só. Pelo voz de comando. Povo com o cu de. Povo com o problema. Soberania de Guiné. Isso é o povo. Que deputado, povo com o cu de ali. Povo com o problema dele faça. E diga agora, se a instituição de Guiné. É cara toma posição. Povo não toma posição por tudo que está no lugar. A maior problema é que ele diz alguma coisa. Que dia que o resultado contado? Hoje a povo sai. O Maru não é que está na limpada. E veja, ele que vem sair na povo. Mamadou, Fernando. Esse momento, em momentos difíceis na Guiné-Bissau, nem na comunicação, nunca pode esperar muito. Quero que me dê essa contribuição. E o problema é que, né? O cara está homem grande que liga e subia dele meia-noite, tem uma e meia, e não subia só. E tu fala só.
problema nenhum é cansado, é lá, Fernando Mamadou. Problema nenhum é que é fácil. E que é fácil agora. Mas como é que é possível, Nando? Porque, pera, o doutor está me pendurando. Moral de gente que está na pureza nesse momento, assim, que sinta assim. Como é que está sinta? Como é que está de ubique com lá? E depois, não estou olhando na papel, não, como é? Peba a comprar cucu, que eu me lembro e falo, ah, vou casar a pureza, como é que eu comprar cucu? A minha coisa é estranho. Francamente. Estranho. É muito. E que certeza de como é por ir ainda uma carnessa até o último dia. É por isso. Olha, se Cipriano, se pode ver Cipriano, que manda é Canadá, posso, que vem na viagem. E por isso, fica a volta de viagem, dia que marca. E na palavra, não há dia, posso, para ver como é Cipriano, pirre e voo. Mas boa, o que a mulher falava na última? Boa, o que é que fala na última? E por até que acontece. Usa as próprias que tem e por mim tem adiado mais. Exato, não, Armando, está claro, documentando que dá posse à quantidade. Ou mais, que é que tu não, Mobir, exato. Eu não sei porquê, mas não é da responsabilidade da CNE. Mas o jurista Cabissani afirma que a CNE não podia e nem devia fugir da norma estabelecida pela lei. Mas há uma violação clara da própria lei número 1 para os migrantes. Desde logo, na opinião de Cabissani, é um mau pronúncio para o relacionamento institucional entre os órgãos da República. Não se pode começar já antes mesmo da realizadora iniciar com problemas, com choques. De recordar que os resultados eleitorais transitavam. Mas, e agora cá me encantei. Como é que é possível ir a falar com o dinheiro que tem? Hein? Como é que é possível? Dinheiro que tem? É muita pena. É tudo plano. Eu falava para vocês como é. Mesmo que ganhe, que não manda. Goze cara bem forte, mas eu olho como povo da maioria, povo já determinado. Goze tem que bater finta, pega bale, finta povo, finta. Logo se tenta se ficar conforma que é, ela fica nesse lá ali no manga de tempo mais. Zé Pedro, pera um ponto agora. O que é que você acha como é na coisa? Para ver o que é que é na fazer? Para ver tudo planos que vim para aquele dia de descobrir. Então fala assim, ganha cara manda, povo da maioria. Esse fica como povo isso aquele. Ok. Gosto que tem que fazer, tem que andar com o de pindra. Cipriano não vai viajar, não vai fazer. Ora que Cipriano vai cuidar lá e falar, fica lá. Cipriano que te levou, eu estou doente e complicado, não vai tratamento, cuidar na viagem mais. Bom, logo, é campanha, perdão, é campanha tem que vai para água abaixo, logo, vai falar com uma, desse bem conta mentira, ele fala assim, ganha, vá, e não faz. Tia, você me diz que um papel que ele não faria, que convence, manga de gente, na tabanca, ele fala com uma. Mas vou falar assim, vou ganhar, vou comprar cuco. Qual é o meu cuco que eu vou comprar? Muito ele, até vou tomar posse. Não tem uma posse. Mas tem mesmo o de governo também, tá bom, que tá falando com ele, falei ele compra cuco. Ali que compra cuco. Da questão é direto, né, momento. Hein? Que louco acha? Hein? Tem mesmo o de governo. É tudo de teorias de conspiração, mas pronto. Tudo impossível na Guiné, né? Armando, e preocupante se a coligação que ganha a eleição que a posiciona perante a aberração. Thank you. E preocupante. E preciso não demonstrar a coligação que ganha de Cuma. Esse resultado, e que para que é papel que o povo perceber de Cuma é tem que dele de maioria. E para que o povo passa durante todo este tempo? Coligação que faz por além. Você podia ter. Será para ver ganhar? Coligação que talvez. Doutor, minha prima, como para gambatari. É que eu fui sobreviver até agora. Se eu vou falar, não fui problema de Guiné-Bissau na cabeça, vou na dura. Batari de vez em quando. Bata coisa. Pois é. É coligação terra arranca. É que eu percebi ainda de Cuma. Talvez se deixasse a oportunidade de papel. Para ver o caminho que traçado e para fazer eles lá na Lilo. Se não for o Stanley brincadeira de menino. Para que eles possam, dentro desse prazo, para ver se não é pedir para um curta. Caso se não, é pedir para um curta prazo para poder resolver problemas urgentes de povo.
Isso é resolvido. E uma certeza de que uma eleição que na Bimbim presidencial e outro legislativo e por aí vai, ainda deixou uma marca de um problema solucionado. Então, dizer que é mistério. Então, quanto mais é demorar para resolver o problema de posse e formar governo, e consequentemente dar resposta ao problema de povo, mais é na mistura naquele sentimento, não, é tudo igual, político tudo igual, é permitir ali que é impassionar. Então, se pai ter arranca, continua que essa lentidão, esse silêncio, essa falta de ação efetiva na contestar. Para mim, não, tem que tirar publicar por escrito. Não colhe a resposta de pai ter arranca. Felizberta faz o quê? E bem e papia, e alcance de que aqui papia vai muito mais longe do que aqui escrevido. Para ver como e papia na crioula. E que é que escreveram está na português e diz que até leitinho na televisão. Então, esse papel aqui, papel, não está de comum, e de um tamanho de elementos que está na carta que escreveram. Na carta que escreveram, é invocar apenas e na viagem, de Cipriano Cassava. Cipriano Cassava, sim. Galina se fala e te se manda de coisa. Problema de logística, administrativo, não sei de quê. Até dinheiro, dinheiro que tem, não tem de cuma. E junta, junta, manda, depois você põe na mesma dinheiro que fala. Tem para pagar multa. Pagar multa, ok? Multa, quer falar? E... depois, para poder depois, publicar boletim. E outra coisa, e teve falsidade ideológica nesse processo, ou seja, boletim de ir publicado com a data de 22, não dia 15. Como é que é, terceiro, como é que é, como é que aconteceu? E cacibi e nica mistecibi. Ou seja, CNE acaba de trás para poder cibi. Quem que publica o resultado que data do dia 15, decidir de ser o dia 22? E Guiné de Guiné-Torossa, de Guiné-Torossa, de Guiné... Bom, a mim não está esperando que uma pai ter arranca, tem tempo mais do que suficiente para reagir a essa situação. E eu muita pena... que até a os não coja, a mim coja, um cobin que ali na minha campo, que alguém ouvi para partilhar com nós. França, eu vou já. Espera, eu vou... Bem, aqui nada tem duas mil reações cobin com relação a isso, tá? Boa noite. Pelo menos de parte oficial do PAGC, não. Ou de coligação, né? Qual é nada que tem relacionado. Porque antes de ontem, entrevista a Ivo, e potencial candidato para parte de União para a Mudança, ele ia falar com o Manau e para deixar a maneira que anda. Assim. Quer dizer, às vezes também está pensando, mas para ver o que é que o meu governante gosta de satisfazer o turguinte, apaziguar. Porque tem na lei tem. Eu falei, e um mês depois de fazer questões assim. Mas não gasta momentos de aquela lei, que é momentos próprios. Não são momentos impróprios, que nem exigir decisões impróprias, decisões rápidas. Vou ganhar, hein? Vou tomar cuidado, vai. Até, vai. Para não deixar de fazer tudo. A mim não entende para ver o que é pegar nesse cuidado desse negócio. Cúcuro caiu saindo na mata, de ano passado. Acordo nacional, nunca se ouve o que é RTP. Vou ouvir um clipe de RDP, sobre petróleo, cocinar de Amazonas. Vou ver. Nunca se sonde com pulo nele. Para quem tu ouve, petróleo, o livre vai para a Assembleia Nacional Popular e vim fazer nunca se quer. Como é ensinar de Amazonas? Licença passa para um outro dia. Quer dizer, o problema de Guiné é só pensar nela. Tá? É verdade. É incrível. O problema de Guiné é gosto. Minha prima, em camisa. Não permite, Fernando. Fernando Sainz, que esse bom ponto de vista em relação à Lilo? Fernando Pedro, Armando, boa noite. Então, qual é o nome de... Zé Pedro Manhã. Boa noite, Zé Pedro. Permitir falar de minha alegria de estar de volta ali, enfim, ultimamente a gente... horário e tudo mais. E permitindo também falar com a Márcia, que nós não temos que entender, e basicamente que a nós sempre não fala. A nós, ao longo
tudo é tempo e esse processo não tem tido dificuldade grande na eleição que cumprimento de lei ou respeito à lei, né? E, não cabe ter nenhum problema vai para aquilo que a lei está falando, né? Isso é uma lei, e não maior norteador, mas a nós ainda não existe, ou não tem existe, sempre na criar alguns tipos de artimanhas, que estão na cabeça de certa gente, parece que a coisa que existe na cabeça é uma grande gente, a gente tem que estar na cabeça de algum grupo de gente. Aí, está tentando bem de gente, mas de lei da hoje, e que a de lei da hoje, né? Permitir volta mais atrás um bocado, para não lembrar como é, sempre que criar algum tipo de artimanha ou ofício para burlar a lei, nunca está dar certo. E outra coisa, e que tem um tipo de arranjo melhor, mais do que aquilo que está dentro da lei. Lá atrás, na riba, um bocado, quando falei do último presidente da República que nós temos, o nós não vai com a CRI e o senhor não vai Lomé, né? Lá no povo para buscar acordos com o partido. Aquilo dos acordos que teve êxito, minimamente, para ver como é que leva em consideração leis da República de Guiné-Bissau. Só que lá. Né? E vai a partir de que realidade, de que momento. E vai a partir de que realidade, de que momento, que leva em consideração leis de Guiné-Bissau. Então, na medida que leva em consideração leis de Guiné-Bissau, acaba com a pirrite e a efetividade. Né? A OAS não está, basicamente, dentro de uma situação extremamente delicado, não vai uma eleição, na verdade, extremamente delicado. Esse tempo, tu nunca teve a oportunidade de vir me permitir abrir um parênteses para falar de um curso que foi extremamente significativo para mim durante o processo eleitoral e linguagem de forma pacífica utilizada. E era uma eleição de que se falava muito de ideias, muito daquilo que era programa, até para partidos que já tinha teoricamente um programa definido. Né? E pouco de confronta, tenta mostrar povo o que era a ideia, que nós não podíamos fazer. Mesmo que de forma distorcida. A nós não teve episódios de eleição na Guiné-Bissau, de que debate eleitoral, e era em torno de se vão lembrar bem, Alabaca Sanha, não sei o que das quantas. Né? Então, civilidade que passa nesse processo eleitoral extraordinário. É minimamente respeitado, obviamente que tem esse percalço como qualquer outro recurso. E outra coisa foi rapidez do reconhecimento do próprio resultado, da nona teve com resultados eleitorais provisórios, candidatos da seta vai ver resultado, né? Então, sim, e tem que tirar o ganho desse processo, né? E talvez se não vai tirar alguns ganhos desse processo e de maiores ganhos que não teve. E falaram na Guiné-Bissau como a democracia de Guiné-Bissau tem papel, né? E papel de democracia de Guiné-Bissau e a gente, tudo eleição que vai, fica nega só aquilo que ganha. E o resto tudo cria confusão. A nona se viveu em que lá, infelizmente, castelhão sem vida, né? A manga de gente do outro lado está falando como é esse papel de democracia na Guiné-Bissau. Então, para nós não virmos chegando onde é que nós temos, a mim gosta sempre de rumo atrás, para não poder entender como nunca cair para a queda, né? Presidente, antes da Assembleia, e quem que tem a responsabilidade de marcar data de investiduras? Né? Ele que organiza a cerimônia. Quem que tem que marcar data? Secretário de CNN, que pronunciamento errado que faz? E eu te falei de como? E que a marca data para o presidente que está, para o presidente vai iludir, não sei o que das coisas. Mas quem é que cumpre esse requisito legal? Lei artigo 84 de lei eleitoral da Guiné-Bissau. E está falando como assim que tem que marcar data de investidura e CNE. E estava falando em Assembleia Nacional Popular, não. E fala 30 dias depois de publicação do resultado, e CNE tem que marcar data. Medida que marca data, a Assembleia tem que comunicar para cumprir esse ritmo. Né? E que a CNE tem que produzir faixa. Que ela tem que estar no orçamento da Assembleia Nacional Popular para ver uma sessão. Ou se dizem que dá golpe na Guiné-Bissau, a Assembleia é convocada na hotel. Porque vinte em cima da volta, a Assembleia estava na sede da Assembleia, estava no hotel. Mas aquilo aí funciona. E era um de nós, inclusive, que não lembra, senhores. Sim. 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 Fernando, tem dificuldade com a internet. Mas estava a fazer uma contextualização com o político e enquadramento dele. Fernando. Sim, Fernando. E para ver o que é que gosto, que não tem essa condição. A Assembleia funciona durante os últimos quase um ano, não uma pele. E caso de problema, que nós não temos que perder, tem sede próprio
ou está na fim daqui a Arbib, que fica para uma reforma, que nós não temos que dar para a seleção. A Assembleia na Guiné-Bissau é posse de Cumbayala e quer na sede da Assembleia Nacional Popular que faz tudo. Né? É posse de que governo que saiu de eleição lá no ano 2000 e quer na Assembleia. A Assembleia estava no sede provisório, não conta saiba de guerra. Então, questão de sede, que é dimensão para colocar. Né? E o presidente Cipriano Kassama, antes de ser o presidente da organização lá aqui na Baixa Vantrega, posse, condicionando, e era para ele ser o presidente da Assembleia de Guiné-Bissau. Então, se a primeira obrigação é que a Assembleia de Guiné, e que a Assembleia que tem que dar a posse, que ele é uma comunicação formal que tem que fatigar. Olha, qualquer outro cargo, e que é cargo de Cipriano Kassama não, e um cargo de presidente da Assembleia de Guiné-Bissau. Então, se ele sai, outro alguém entra, se ele alguém pode ir para a cerimônia de posse, está tendo nenhum tipo de prejuízo. Está tendo nenhum tipo de prejuízo. Então, está preciso ir perrado uma cerimônia para ver se o Cipriano que tem que ir. Não, pode ir outro presidente da Assembleia, você sai de eleição lá, ó, amanhã, e pode ir lá passa. E cargo, e tem que personalizar. Né? Então, o Cipriano que tem que ir, é presidente da Assembleia, de então, que está na presidência da Assembleia. Então, essas coisas que nós não temos que contar, gente, para não poder tirar as amarras que estão na tenta puno, ah, para ver fulano na viajar, para ver ciclano na viajar. Esse orçamento tinha que estar já previsto antes. Então, que a questão de viagem do presidente da Assembleia, e que a questão de falta de orçamento, né? E questão muito mais política, e precisa ser esclarecido. É argumento, Fernando, depois de uma vitória retumbante, maioria qualificada, maioria absoluta e qualificada, que é mais que é por ganhar mais? Que lá com Cantini? Que é mais que é por ganhar? Que é por ganhar? Que é? Se que precisa sempre foi com... Sempre é, foi, mas... na qualquer parte do mundo, eleições na Guiné-Bissau estão nascendo um referêndum a gente se comanda. Se que a questão só por questão de coerência para fazer a PGC, que precisa fazer uma grande coisa lá, porque o povo põe a pé, o povo sempre quer ganhar, como anda a resposta. Agora, calma, não sobra mais, que eu não sobra mais. Se eu ganhar alguém com um ou dois, está falando mais, mas, 25. E preciso, aqui, para não fazer uma reflexão, para não poder chegar, como até gente que está na poder, não tem nem chegado. Né? Então, assim, até nós não pensamos como ele sendo fácil. Para a Guiné-Bissau, nós não temos unanimidade, de como é o problema é que a facilitação. A nós não temos um sistema eleitoral extremamente bom, inclusive ele elogia trabalho que facilita para técnicos, desde GETAP até a Comissão Nacional de Eleição, ele elogia, nós não temos um sistema de eleição que é transparente, que é muito coerente, e aí está pedindo um entendimento de como é que vimos lá atrás, que mega resultados de eleições sistematicamente na Guiné-Bissau, e maldade que é para esse povo de Guiné-Bissau. Sabe, provavelmente, muito provavelmente, precisando analisar a eleição de Andrito, hora que acabar, e a eleição mais disputada na história de Guiné-Bissau que nós temos 3-4 partidos com pleno condições de mais disputar a eleição. Pleno condição. Antigamente, isso era normal. E era para a gente contra mais um, no máximo que acontecia. Nessa eleição não tinha tanto coligação de modo geral amplificado, próprio MADEM e partido que estava muito bem estruturado, PTG, querendo ou não, tem essa força dentro de então, assim, não teremos um leque de opções partidárias, partido de unidade nacional, que nunca tinha uma ideia, então era um alguém que estava muito fervoroso na debate ao longo do tempo e tudo mais. Então, o que é que nós não precisamos de ir com mais? Só não tiver nesse contexto, louco, que eles já têm para ganhar. Digo, quando tiver, é o governo que nós não temos, ou é gente que tiver poder, é tiver poder baseado na muita mentira. E é gente que fala de mentes de como a maioria está deslocada dentro da Assembleia Nacional Popular. E não nunca pode discutir aquilo nunca. Nunca pode discutir aquilo nunca. Então, esses que tiver poder para ver como é que sai de paraquedas, essas são mentiras, é gente que chama reunião de Assembleia Nacional Popular, que é presidente do presidente da Assembleia Nacional Popular, sentaram lá e vice-presidente na dirigir a reunião. E agora nós podemos esperar de como é gente que vai chegar simplesmente entrega poder de uma forma tranquila, essa aí é mais simples nesse lugar. Né?
Então, o que preciso tem? O que preciso tem nesse momento? E é mesmo mobilização de força capacitada, é mesmo engajamento capacitado, de forças capacitadas, para eleger um grupo para poder definir esse resultado. Sabe, esse é um curso que nasceu cedo só com força. Esse é um curso que está anunciado que nasceu cedo além de força. Né? Além de força. Na medida em que o presidente de coligação Pai Terra Arranca precisa da declaração, a mesma declaração do presidente de 25 Pereira, que custa sair de encontro com o presidente da República, de que na contada se contra presidente da República pedir cargo e fala como não, presidente quer pedir cargo. Né? Mas a mesma do presidente da República, há dois dias, falar de como a inerência de função é também imune na direção. A mim, sinceramente, eu não consegui entender o que aconteceu na última semana. Né? E a nossa irmã... Inerência de função. Marco, mas a inerência de função é também uma né? Para só que eu vou ter raciocínio. E aí, não tem entrar num loop de engana povo, porque nós próprios não acabamos na papel de curso, porque tem nem sentido para quem para quê. Mas, enfim, essa coisa e tudo mais. Então, a hora que precisa não para precisa não mobilizar a sociedade civil de modo geral para mostrar a gente como nós temos um sério problema ali. Não observa os limites de transição, mas acima de tudo, do cumprimento de lei. E as gente que a polícia está acostumada sistematicamente na viola lei da Guiné-Bissau e sai por isso mesmo, como se Guiné-Bissau fosse um faroeste, onde que terra com lei, onde que cada um tiver para que ele tenha. E precisa restabelecer ordem. E restabelecer ordem, então passa para primeiro, retifica esse boletim que é publicado, que dá aterrado, e convoca a investidura de forma mais rápida possível, porque não tem capacidade, não só de crítica, mas não tem que ter a capacidade da ponta solução, né? Investidura mais rápido possível. Faixa que está outorga deputado para exercer função. Se é que está outorga deputado para exercer função de deputado, e a partir do momento que ele é publicado no diário oficial. Faixa e simbólico. Mas uma talvez para ele, simbolismo tem mais importância do que próprio elenco, fatos reais, ele já podia mentir levar muito mais a sério. Quando era a história de posse simbólica que a nona foi lendo, que não vi mentira na mente, não tinha. Então, preciso forças de nação mobilizar de forma muito coerente para falar de gente como, olha, e tem que corrigir o data do diário oficial. Diário oficial, então, custa automático, porque está mexido, né? E está publicado, e por tem erros lá normal, e homens que estão atrás da máquina, e corrigido, e tem que retificar. E na medida que retificar, a Assembleia de que está na funciona nele. Primeira Assembleia de Guiné-Bissau, primeira Assembleia que funciona dentro de Guiné-Bissau, e era babás de pé de mango, seguindo a memória daquilo. Então, o que seria o compor da Assembleia Nacional Popular? O que seria o compor da Assembleia Nacional Popular? E que até restringir a plena normalidade do funcionamento da Assembleia. E vai ao hotel, então ir naquele hotel mesmo momento que tem que partir do posto. Lá que está o Guiné Bissau, né? Lá que a voz do povo está. Né? E precisa cumprir o posto mais rapidamente possível a deputados, principalmente. Não precisa retificar a legislatura que nós temos. Para não poder pensar, volta à normalidade, para não contar papel na investidura do governo, na formação do governo, seja lá qual for o trâmite, para nós não poder avançar, não, para poder continuar com o país de justiça. Marcos. Marcos. Sim, Armando. Quem não deve responsabilizar esse? Porque ela não falar demais, como não misti. A medida que não pode trabalhar no passado, estou com noite em algum atrito, um bocado, a gente acha como a gente existe. Não, mas não me se ouve. P.A.I. Terra Arranca, vencedor das eleições. P.A.I. oficialmente, não que deputados por área costumam ir o papel comigo na minha programa. Alguém fala como eu ouvi domingos papel também. Que assim, não me ensina uma coisa robusta para falar como é essa vitória que não arranca. Então, não tem capital político, não usar, não mesmo bem usar. O que é que não passa afinal? Mano, não pensa, jogada é percebido e é para tudo gente. Quer dizer, é vitória, é uma coisa que surpreendeu, sabia? É mistiba monta, qualquer coisa. E resulta evidente como
eles é mistiba por resultado ser de outra forma. É surpreendido naquilo lá. E é que no momento que eu quero saber como é que eu que pude comportar. É que eu ganho tempo para poder meter em ação esse plano. Essa mas você acha que é possível, Marcos? Você acha que é possível fazer algum plano maquiavélico? Não, eles, é na, eu sei que moro com alguém que está desesperado e que me está abandonando. Quer dizer, e que tem ideia, mas o único que aqui não pensa é de como se ganha tempo, qualquer coisa por impasse. E até para poder pôr para PGC dar um passo falso. Nunca se não entende. PGC teve prudência até gosto. Mesmo na poder controlar a população, para que tem caos. Para se justo deles, quer dizer, se qualquer coisa fugir de mão, eles ainda aproveitam de que situação, entende? E para poder, até antes, é mais ter uma forma de engano com a comunidade internacional, porque aquilo é fim de dormir. Só que a comunidade internacional gosta, esse jogo que está ali muito ridículo de agora, entende? É que manda, a minha apelo para a PGC, yes, para fazer conferência de imprensa, para chamar atenção de comunidade internacional, com fingindo dormir até igual. Que é isso que não passa a comunidade internacional, é por excesso. Entende? E, então, PGC, e para fazer uma conferência de imprensa mais rápido possível, para fazer entender como cumprimento de lei, que é o único que propõe democracia seguir em qualquer país. Aqueles que defensores de democracia, que está fingindo como é na defesa de democracia. Porque na caso de Guiné-Bissau, é o único caso inédito que caso mesmo isolado na todo outro país, onde a comunidade internacional fica colaborar com aqueles que não passam riba de lei na nossa terra. E aqueles que não promovem democracia. E mesmo estranho, em vez de estar ao lado daqueles que não promovem democracia, que não respeitam a lei, é fazer ao contrário. Então, pensa-se ter dever, se não obrigação, de continuar a chamar a atenção de que eles escutam, fazer não entender como eles são promotores de democracia. Então, é urgente fazer conferência de imprensa. Porque se não partir errado no não cumprimento de lei, bom, não aconteceu mesmo mal. Porque esse é Felisberta e foi mesmo infeliz, né? Talvez instruído para papia tipo de coisa, inventa história para ali, mostra como é esse papia. Quer dizer, papia tanto coisa sem conteúdo. E tipo, vai para o dentro daquele papel, tudo fofo, nada com ser bem papia. E fazer só barulho para nada. Para depois e falar como é papia. Mas não vive, não tem onde a regra tem, onde a regra que tem. Quem que substituiva? Não tem gente que toma até posse simbólico. Gosta de abonar e fazer, não entender como posse tem que tomar, quer dizer, esse piano tem que passear de que misto. Até gosta esse piano que se vai comer a passear, não. Ele diz, né? Uma nação inteira nesse mundo, porque a gente não passa fome, até porque PGC hoje pediu que possibilidade por encurtar tempo, entende? E era só para ver como não está perante um governo ou um regime que é legítimo, ou então um governo de iniciativa presidencial que existe na lei. Esse é um governo de gestão que pode tomar certo compromisso com a vincular o país. Entende? Na base de aquilo, se uma entende quem que ganha a eleição, que tem que formar um governo legal, que pode fazer importantes decisões, que pode levar o país para ter um programa, que pode fazer o país arrancar. Para de que na base de aquilo que é pedido para encurtar, para mim é nascer um governo que não pode tomar decisões importantes. Mas não está perante um governo que é legítimo, mas obviamente até nesse plano, até que não assina ainda, não há coisas que não fazem, é ficar na tentar, com medo de como é por levar a justiça, para ver o que quer fazer, é ficar na posição em outro, o mar vai não levar para outro lado, cada quem não colocar dessa forma. Quer dizer, logo, na base daquele tempo que tinha eles, é tempo que você viola a lei para aumentar o tempo. Só que é que é possível, ou que não é o papel de um país, ou que não é o papel de democracia. E aqueles que devem definir a democracia, que podem estar ao lado de nós, para falar, bom, esse é um país ainda muito jovem na democracia, não tem a nós que defensores da democracia, não devem estar ao lado dele. Que eles fingem que é fingir canota.
Então, PGCT é obrigação, se o amigo não for assim, não tiver, de fazer urgentemente uma conferência de imprensa para chamar a atenção desse coisa. Cipriano, por bem daqui, na Bahia, sua maneira de falar, e tem que pode substituir para fazer essa função. E aquele que tem que ser, na mesma exclusivamente, Cipriano. Que é Cipriano, quando tem vida de povo guineense na Simone, e vai dar assim que isso. Pensei por excesso. Ok, agora, tenho duas palavras. Obrigado, obrigado Marcos, para essa colocação. E a minha soma, ele fala, principalmente a questão de partir o PAG. Você faz uma conferência de imprensa para mais um dia marcar uma posição e definir de certeza que aqui é necessário comunicar a autoridades internacionais que residem na Guiné-Bissau. E não só as autoridades, por são organismos internacionais, né, que antigamente está falado para P5, né? Não quer ser P5, se desaparecer, se continuar na Guiné. Bom, não passa gospa daqui. Nós estamos a avaliar esse comunicado de CNE, que marca a data de eleição para dia 27, data de eleição de posse, desculpa, de novos deputados para dia 27 de julho. É escrever um curso na carta e a ontem na barragem. Porta-voz e secretário executivo de CNE, que Felisberta Moura Vaz, tecendo acréscimos de que está na carta. E fala de faixa, e fala de dinheiro, e fala de mudança, e fala de logística, e fala de questões administrativas, e fala de séries de coisas que talvez não se fala por bem até a dia, data de 27 de julho, para um outro data futuro. Bom, não me está a analisar sob o ponto de vista jurídico. Que partido que ganha, ou coligação de partido que ganha, é poder atacar esse comunicado de CNE de forma legal, é poder entrar na justiça contra esse comunicado, ou há algo ainda a ser avaliado a nível político, sim, envolver questões jurídicas? Que é que o politicino de percepção desse assunto? Então, Fernando Pedro, obrigado mais um dia. Fernando Sanha, que é um principal e junta com nós, e o Dr. Marco Aurélio. Mas, de primeiro, antes de entrar mesmo na questão, na boa pergunta, e fazer algum tipo de colocações que está prendido com a própria estruturação do Estado de Guiné. Estado de Guiné, e tem em termos de e legislação, lacunas e falhas, e tem coisas que até fazem sentido. Qualquer tipo de democracia razoavelmente saudável, ora acaba por ganhar eleição, botar diplomado. Ou seja, a voz que mora no Brasil, você vê como é? Ora que a eleição acabar, tribunal eleitoral e te dá diploma. A presidente da República, a governadora, a deputados, a tudo isso, e está dando um diploma. Esse diploma acabou de apresentar na poder que foi eleito. Se foi eleito presidente, e esse documento que foi apresentado ao Supremo é documento que foi apresentado ao Parlamento, já que no Brasil o presidente toma posse no Parlamento. E tem que acabar da história de faixa. Faixa e ter representação, autoridade máxima de Estado e de Brisedo, só um cursa que está olhando na pita do presidente legalmente eleito. Um cara fala do golpista, sabe? Tá. Um ponto. Outro ponto, que deputado tem que ostentar esse diploma? Logo, que cara tem esses motivos? Ah, bebê, que tem faixa, ah, bebê, que tem cacibiqué, e que tem. Esse, e está dando sentido à organização e à estética do poder. Poder que até existe só. Autoridade histórica até existe só. Sob o aspecto legal. E tem a própria estética, tem esse método, tem a maneira que o povo está de ouvir. Então, estética de poder falta na Guiné. De se contra deputado em Angola, toma posse que faz. Claro que não. Toma posse a partir de diplomação. Pronto. E outra coisa. Entrando agora na outro aspecto também que eu acho errado.
CNE e um órgão de gestão eleitoral e de melhor que cabaçou e passa informações a órgãos competentes da posse e que deve ser fixado para a CNE e muito menos e tem que ter um porta-voz que está modelar se conversa a partir de se percepção pessoal e não de interpretação literal de lei. É mais um erro. Agora, respondendo a boa pergunta, Fernando Pedro. Posição de PAGC. Você como é no aspecto jurídico e tem um ponto que está falado como a supressão de vontade. O que, é que ele significa traduzindo em miúdos? Supressão de vontade é quando o Fernando deve de fazer algum curso e capacinho. Quem que tem direito de exigir e não entra na justiça para juiz suprir aquilo vontade? Ou seja, não é só um exemplo na minha área de atuação. Se encontrar, vou trabalhar para alguém, mas vou assinar carteira de trabalho no Brasil. Tem carteira de trabalhador que o patrão tem que assinar. Ou de forma física, ou de forma digital. Se encontrar trabalhador que trabalha na empresa, para estar patrão cadal e que assinar carteira, trabalhador entra na justiça, justiça dá razão e reconhece esse vínculo empregatício. Juiz tem que pedir carteira de trabalho e falar, olha, trabalhador, através do advogado, põe carteira ali. E tem uma empresa, vou vir buscar carteira, vou assinar. Está depois prazo de 5 dias. Se contra a voz, vou assinar carteira no prazo de 5 dias, além de multa, próprio a mim, juiz, não mandou um funcionário ali de justiça, põe um carimbo e assina a carteira. Que ela está chamada de supressão de vontade. Então significa que uma, no Estado Democrático de Direito, e tem freios e contrapesos, e tem limites de tolerância que um servidor público pode ter, se contrica fácil na bem, e não tem que fazer só vara. Ou seja, por determinação legal. Então, se contra o Puntan, PAGC, além de embate político, conferência, e caso PAGC, qualquer outro, porque não é PRS, eles também devem ter interesse, não é? Mas a PAGC, se coligados, eu tenho que fazer conferência de imprensa, uma acabou, tudo vai falar com tudo de propriedade, eu tenho que marcar posição, mas também eu tenho que acionar Supremo Tribunal de Justiça para que ela insta a mesa, ainda que na condição de temporariedade que está lá, para ir de posse a deputados. Para via formalidades e que pode ser o mais importante de que, em que eu falo como é que ele tem cerimônia, mas adornos, faixas, em que eu que aquilo que deve ser o mais importante de que necessidade de povo. Minha primo, permite só falar, com certeza PGC é aborda esse assunto. Certeza, quase certeza não tem. Com certeza com certeza. A mim pensa também, sim. E sim. Eles, é possível mesmo que quando passa, eles têm. É que a folha tem na ponta, um café assim, igual se quer na folha. Não, já qualquer coisa na fazer nos próximos dias. Sim, a minha acredita aquilo. Para que o PLC mostrar durante a campanha se capacidade de mobilização, se tenacidade, não ter certeza alguma e não conseguir contornar essa. Até porque é abuso da autoridade. Mas. Quem vai viajar, isso é problema. Mas quero que, se o parlamento, quer dizer, se o parlamento viaja, que estrutura mínima de parlamento que né, e vai dizer que existe. Primeiro, que mesa de diretório existe? Existe exatamente para, na ausência de um, e suprir outro. Quer dizer que o Estado tem que parar, para ver um dos indignatários resolve a viaja. Quer dizer, a missão vai ter que mas tem que colocar por substituir ele. Não, aquilo agora que é errado. Um homem contra a missão vai na estrada, na tiga de interior, um homem, alguém na papel, mas não sem imagem, e falou como se encontrar, eu falava que tempo, como se encontrar, não havia
por uma da posse, assim, só que primeiro que agora que Santo Camaraca pode dar mais posse. Fala Fernando, que fala assim. Então, sim, qualquer forma, e um de saídas, mas primeiro que agora, não tenho certeza como PAGC na Bincaba, talvez é que se tensiona o ambiente, mas não tenho certeza como se cordas bem esticam, PAGC não tem que fazer. Mas quero dizer só PAGC, né? E dizer tudo Guintes que foi eleito, esses partidos que foi eleito, que saíram de urnas, tirando aquele Guintes que está identificado com a situação, é livre também, é uniforça, ou eles é que a gente toma posse. Ok, primeiro, como é isso aí, hein? Nunca falamos de Armando, Fernando Pedro, Fernando, olha, sobrinho da Armando. Armando sempre com esse sobrinho. É coisa de nepotismo, assim. É coisa de nepotismo, assim. Mas você mancanhe mais de programa. Não, nem eu estou falando no pequenino, mas não dá muita força. Como é que você está falando? Mas, quer dizer, que como você falou primo, a semana saia, né? Eu vou ao programa, ainda tem por uma dica. Como é que o povo por mim julga de inteligência? Você acha que o povo por isso é por interesse? Então, mano, tem que ter interesse de povo. Agora o povo da missão. Agora, eles usam como essa arrogância. Essa arrogância que não acaba com eles. E muito simples. O que o povo de Guiné deles de recado na urna? Qualquer político que tenha minimamente senso. De que? Armando, quando morreu garoto de lá. Quer dizer, mas o que te interessa com o povo? Mas o povo agora que tem judido. O povo agora mostrando como ele que soberano. Ai, Deus. Fernando sai da mesma vez. Não, e sabendo como esse tipo de situação na Guiné-Bissau e recorrente, né? A nós sempre não brindado com alguns cortinas de fumaça, principalmente, né, dos últimos anos, que é muito incrível. E tem uma situação muito mais alarmante dentro da Guiné-Bissau que nós precisamos resolver com extrema urgência, né? Aí não na papel de questão de fome que tem no país. A nossa indivência, tudo nós ficamos vida na Guiné-Bissau e está decorrer em torno de que campanha de Kassai tem. Então, se Kassai acabar bem, praticamente, a nossa campanha vou dizer assim, uma boa qualidade de vida na Guiné-Bissau. E a outra, campanha preço fixado de 1 kg de caju para 375 francos. É só com salário e um absurdo, porque a nossa assim, uma hora que fixaram um preço de Kassai, não necessariamente está comprado naquele preço, né? E tem relatos de gente na conta como castanha está comprado entre 150 com 200 francos, dependendo de lugar. Então, é muito nítido de comer se caju, cuco de caju, na bendiga, 150, 200 francos, ou até 375 francos, isso significa de comer fome na tenda no pé. Isso significa de comer fome na tenda no pé. E também em cada onde, com manga de aqueles especialistas, principalmente economistas, Miguel Gossi, que é diretora do Banco da BCAO na Guiné-Bissau, no último relatório que lançaram, falou de como não tem que diversificar na economia. Não que pode continuar centralizado apenas na castanha de caju. Caô que não contava. No caju, tecnicamente, a nona está vendida ainda de forma bruta, caju. Então, não precisa vender de forma mais manufaturar, mais transformado e que agrega valores àquilo. E para aquilo que passa por série de produtos, a nossa está pensada na fascicula. A nossa está vindo no caju, mas a gente diz que a nossa fascicula é caju próprio, né? E a Índia, a nossa tem caju, né? E a nossa está vindo para o indiano, enquanto que eles já estão pegando o caju lá, transformando e vindo para outro lugar.
um coricadinho na Guiné-Bissau e 57 cêntimos de euro, pelo amor de Deus. Um quilo de caju a 11, uma voz que está na Europa e tanto. Ali na Brasil, um quilo de caju, um quilo de coco, e 60 e pouco lá quilo. De um absurdo, pensa, que lá na Guiné-Bissau. Um quilo desse canto daquele lado, né? Esse quase 2 libras, ou seja, não, esse canto mil, quando você fala. 2 libras. Um coricadinho na Guiné-Bissau a 11 e 57 cêntimos. E castiga €1.000, castiga €1.000 que ele é vendido um quilo dentro de Guiné-Bissau. Um quilo de cucuricê, que preço oficial. E tem gente que vai comprar abaixo desse preço. E tem gente que vai comprar abaixo desse preço. Lina Amazônia, só para complementar o Fernando. Sani. Li cuco descascado, R$70. Bom, a mim, para dar boa notícia, fresco. Neném, eu tenho 105 quilos. Quando paga 125, mas aquilo aqui barato. Esse, para ser sincero, esse aqui barato, se eu fosse cálculo, que conta comprar ali. Esse mesmo tanto para a minha família, se abofotar assim, mão, para o Bieta, que eu mando para pedir. Não tem horta de caju, ninguém está mandando cuco, está mandando nada. O único, a não ser que tem horta mais grande na Guiné, mas ninguém está dando nada. Deixa eu fazer para pedir dinheiro. Mas eu disse, 5 quilos, que tenho que pagar 125. Quanto? Euro. Quanto? 125. 5 quilos, 125 euros. Sim. Mas sim. Esse aqui barato, para contar barato. E que um bocado quebra disso? Sim, mais fresco, mais natural e também muito barato. Vê, se um comprar ali, quer dizer, não é por nem quanto a candelina custa, senão em nenhum momento... Marcos, repita mais um beato, falei quanto? 125 euros, Riana paga 25 euros para cada quilo. Quer dizer, esse crime que não passa na Guiné. Uau. É comandar hoje, é ter povo fichado assim. Esse é um crime. Porque o que eu pude, me ganha mais de que 200 e tal por cento na alguém, na qualquer coisa. Quer dizer, esse é um crime, essa coisa não passa. É comandar, e a gente acaba com a situação. O que eu pude... Nem o que podia estar na Guiné para tratar de borta, ou fica o investir tudo bo capital físico praticamente, para depois um alguém bim, bater condicional como tem que vender para preço que existe. Esse crime, é realmente um crime, nunca pode ter outro nome que não pode chamar. É uma noia, cada quem me tem cuco que caiu nessa bandeira de partido, não sei o que, eu sabia. É coisa tudo na cabeça dele, né? Mas o que é que você falou? O senhor falou aí de que é tudo coisa com noia e provocação para pegar se poder agir de qualquer forma, para poder criar caos no país. Mas PGC tem que fazer mesmo para fazer gente entender lá fora, não gente, não hipócritas lá fora, defensores de democracia, para fazer entender que não criaram na Guiné, que como se criaram, porque qualquer coisa bem lá acontecer, percebi que uma nossa biba já, eles que sem intenção. Porque o povo mostra que daí essa expressão na urna, permitir mandato para um partido e que ele gosta de tudo. E mesmo coisa com o Jomar fazer, o Zeca 25 fazer, na tenta criar problema. E é com esses também mister fazer. Mas PGC, para que o é passa, eu tenho que posicionar rapidamente. A mim tenho certeza como eles assim que querem fazer, mas eu preciso mesmo fazer com extrema urgência. Por passar a situação. E que mesmo coisa que o Pujar até falou com o Mar. Coisa assim, eu até falei, precisa de colaborar, precisa de coabitar, mas não, eles ainda fazem isso para poder PGC dar um passo, que eles ainda tomam um passo falso para criar caos, para estar preparado para largar o poder com nós. É evidente, mas é que está preparado. É que tem outra forma, não sei como é que é para isso. Mas em que se vê que é que fica ainda na alimentação essa esperança. A mim tem a minha opinião pessoal sobre isso. Alberto, vou permitir só um palavrão. Eu cedo, uma grande dificuldade de entendimento ali, Fabiá, e por isso ficou uma ilusão de como se PGC entrar ou coligação para arrancar sumir,
problema de Guiné-Bissau tudo vai resolver amanhã. Mas não tem que lembrar de como a hora que esses entram no governo, e que a Alemanha tem na base do Rio, nem que a Inglaterra tem na base do Rio. É exatamente esse Guiné-Bissau de Cala, que está tendo aquilo que se principal produto interno do estado de Guiné-Bissau, a hora que está tendo dinheiro. Esse primeiro real situação. Independentemente de quem que gestor que vive a hora, que vive a hora, e tem sérios problemas que nem frente. É. E por ter encolhado também, é como uma estratégia que tem que ser analisada. Não entregar, não precisar primeiro terminar de limpar a cal, para poder entregar ao governo, custa aquela limpa de aí, não entregar eles um bomba relógio na mão, o governo que descinta hoje a situação do país, do jeito que está, e que tem nada para fazer. É. Então precisa nós não analisar bem, inclusive no contagiante dela, para que ninguém para milagre a partir do momento que o governo que deve vir assumir o acordo, né? E precisa dar tempo a tempo, e precisa de entender como o Estado que está não arrecada nada, e se o Estado que não arrecada nada hoje, e cada pedido de dinheiro paga ninguém amanhã, muito menos irmão da manhã, e precisa refazer casa aí, e importante era que o governo novo tivesse. Faço um exercício de primeiro entender o que é que tem, mas acima de tudo de publicizar. Quando a gente canta que está na cofre de Estado, a não houve manga de histórias de como a cofre de Estado tirada e pura na caixa de manga de gente, a não houve aquilo ali. Conta de manga de gente de cofre de Estado tirada e pura na caixa de gente, não houve. Então é preciso ter uma auditoria minimamente que na conta povo de Guiné-Bissau calcular a situação de finanças públicas na Guiné-Bissau. Dos últimos relatórios, e base para não entender como estar os membros estão nascendo assim, limite de endividamento. E aí não precisa entender. Dinheiro que está na finança, obras superfaturadas, obras cortadas num valor num dia, no outro dia, e torna um valor dobro, triplo, daquele valor. Mas de que vim, né? E que forma que não vim mesmo apagado tudo esse valor? É preciso. A nós, talvez, né, a partir desse momento, não conta conscientizar de como não tem que esperar tempos mais difíceis, muito provavelmente, do que essa nona visão. E está sendo fácil chegar no governo a hora, com esse contexto que a nós não temos, com limitações que criaram dentro da cabeça de gente. Para ter outra situação. O governo podia assumir amanhã, irmão da manhã, presidente da República resolveu continuar, vamos supor aqui, presidir tudo, sessão do Conselho de Ministros. Né? Então, como é que ele vai ter essa coabitação lá diante? Então, sinais do que o Nabim tem lá adiante, que nada é fácil, que concurso do Pera para isso. Eu tenho que presumir tempos extremamente difíceis. E preciso entender bem, espero que você seja um partido maduro, com ligação, tendo gente, com capacidade de dar resposta, tá, que o povo credencia eles mais uma vez. Mas enviar também precisa nós, nós chamamos o povo de um alerta, que é importante. Tido como povo, tem que definir se escolha até último consequência. Até último consequência. Inadmissível. De tudo que até nós vamos ter eleição na Guiné-Bissau, não entrar no lenga-lenga, sim. Até a hora que a vontade de um grupo de gente farta dado, para eles é que se torna a volta de novo para falar como não vai ter eleição. Está muito comprovado depois da eleição de como Estado de Guiné-Bissau, que tem a condição de bater para a eleição, Estado de Guiné-Bissau, que tem a condição de financiar nenhum tipo de eleição. Se o Estado, que quer ter dinheiro de pagar a eleição, de pagar gente que faz eleição, de gente que faz recenseamento, que quer ter dinheiro de comprar tinta em delega, que quer ter dinheiro de imprimir boletim de voto, que quer ter dinheiro de comprar faixa, que é caso do Estado? Fernando Sanha, esta vacina não pensa, esta vacina não apunta, não é com que imposto de democracia, vai. E precisamente nós tivemos canto de orçamento de eleição, canto que está custando uma eleição. Falou-se de canto que nós não arrecadamos, inclusive durante esses anos, para poder ter entendimento de como, olha, é necessário esse imposto de democracia ou é necessário? Porque que dinheiro de imposto de democracia? O que é democracia? Democracia e bem-estar social. Então, tem democracia onde a gente não passa fome. Um grupo de gente tem fome, outros partes. Então, entendemos o que é a democracia. Democracia é estado de bem-estar social. E precisa ter entendimento de como é que a fome tem. Então, tem democracia lá. E a nós não precisamos entender como é que a gente guarda dinheiro para fazer eleição. Não podemos não morrer de fome. Ó. Todo país do mundo, todo e qualquer um país do mundo, com exceção de Guiné-Bissau, é criar algum tipo de benefício
fascista de povo durante essa crise sanitária que nós saímos de Covid-19. Na Guiné-Bissau, tem antigos combatentes mal tributados, que é pobre dinheiro que é perdido. A nós tudo nos encanou, já. Até antigos combatentes mal tiraram mais 500 francos, riba de ter dinheiro que é perdido. Então é preciso de fato, a nós não foi responsabilidade de entender na opera, de que como é que tem milagre que na minha conta hoje, e que tem um operador de milagre aí no fui líder de coligação terra arrancar, pai terra arrancar, como um operador de milagre, e não amputar uma responsabilidade, que não é de matéria de ficha cumpre. Para a Guiné, já uma outra, que é um país fácil de gênero, quer politicamente, quer economicamente, e aí quer em matéria de infraestrutura. E que adianta de nada nós não fazer 200 mil toneladas, 300 mil toneladas de castanha de caju, se a nós não temos cubo de caju lá na Guiné-Bissau ainda de ano passado. Cubo de ano passado está lá. E que faz duas semanas o governo está na arranjar maneira de exportar cubo de ano passado ainda. Então, tem cubo de ano passado e tem cubo deste ano que está vendendo muito mais. Com certeza tem mais gente que está comprando aí numa expectativa de como o governo não. E sabe-se lá, Deus está conta que não é bem baldeado. Então é preciso, talvez, nesse momento, não pôr pé firme, não conscientizar a gente de como há tempos difíceis, talvez, na vinda, né? E aí, o governo que sumiu, tendo tranquilidade e apura, como as coisas deixadas, daí importante transição, apesar de transição que está respaldada na não lei, mas dentro desses 30 dias, entre espaço de posse, aliás, de publicação de resultado, com posse, e era tranquilamente tempo suficiente para fazer transição e respeito mesmo àquilo que democracia e aquilo que não fazia, mas fica tem que ter problema. Em algum momento o governo assumiu e ministros na toma conhecimento de que é que tem na área, que é que tem, e aí precisa publicizar o ela público e precisa contar o povo, né? Para nós não poder tomar conhecimento de que é que o Estado tem, né? Que é que o Estado tem, né? E como é que não é bem muito cedo de ir para diante essa situação que nós vivemos. No povo, a hoje, unanimemente, está na miséria. E está à toa que nós, tudo que está nesse painel ali, não está fora da Guiné-Bissau. Muito provavelmente, pouco gente que estava na Guiné-Bissau, a hoje, nesse momento, que tem a condição de estar ali, nesse tipo de circunstância, que não está, né? Com luz, à vontade, né? Que não está, né? Conexão, internet, garantido, né? Que a nós não está, né? E tranquilidade de provavelmente de comer amanhã, irmão da manhã, e mesmo na vida, gosto, dinheiro de cada um que trabalha na sala que conta para ele receber. A Guiné-Bissau é tudo que tem, então não é no papel de um terra, é que básico do básico, que está garantido ainda. Básico do básico, que está garantido. E aí não precisa contar ao povo que, talvez, essa eleição não faça importante, e não precisa gosto também bater no tempo para dar quem quis na BIM governar, para ele poder ambientar, aí para ele poder dar respostas de aquilo que é necessário. Agora também não pode ficar todo o tempo para os amores, não falo com o era governo para ver a custa de ti. Se ele se candidatar, e para ver se vai ter problema que tem na terra. E se assume responsabilidade de baile, é para ver se vai, ninguém está com ninguém mais a porta, né? Então, e aí cobra também gente que muito, de maioria de gente defender para ele de ser o governante, de dar resposta de forma mais efetiva. De dar resposta mais efetiva. A hoje, na Guiné-Bissau, espaço básico, conseguir um fornecimento de energia garantido e de forma sustentável, e água, melhorar o preço do cuco de caju. Essa existência de melhorar o preço do cuco de caju para a vida de guinenses, é gira em torno do cuco de caju. A nós fica país exportador de petróleo, de diamante, de não sei o que das quantas, não. A nós país exportador fica caindo, que 200 mil toneladas que não está vindo. Lá que a Rússia está trocada, o que é? Lá que o óleo está trocado, o que é? Lá que a mancara está trocada, lá que tudo basicamente está funcionando na terra, lá que o Estado está tirando custo para vir para a escola, para a saúde, para vir para um sério de coisas. E a nós não precisa cobrar aquilo de forma excessiva. E é que eu mandei preciso não abrir hoje para a população lá, nesse momento ali, para não contar eles com uma custa que está cedrito ainda. E talvez, por ser o mais difícil, se não continuar até o governo, e resposta que o povo dá na urna, e ele se muda para poder bater a sorte. E aí o povo tem que dar o direito de bater a sorte. E tem que dar o direito que o povo pude na urna de falar, olha, nós, enquanto povo, não me se tenta sorte. Mas não me se tenta sorte, riba de que o canão não falava lá atrás.
tá bom, vou vir, vou contar no mentira. Vou falar com uma maioria dos blocos. Pode ter que eu falar com uma eleição, tá bom? Povo vota, mas a não lembra que foi eleição é, passada. Povo vota, cuide. Diz que vinha falando com uma maioria está deslocada. Diz que assumiu uma oposição é, responsável. E foi por menos gente que entrou na fileira para comprar deputado. E esse gente também teve coragem de falar com ele de democrata. Na democracia, ninguém quer comprar deputado. Na democracia, que tem deputados à venda. Na democracia, e tem deputados com proposição, com projetos. E essa nós não temos que chamar no político de responsabilidade nesse momento. Nossa, como é um momento muito difícil, nós passamos uma eleição é, extremamente custoso, né, para nós, e o filho de Guilherme só paga caro para passar a eleição, está muito óbvio que a fome que tem na terra, a dificuldade que tem na terra, não se iria sofrer. Com um tempo bom, você precisa dar respostas para aquilo que não vai à eleição, parece. Ok, Armando, referendo isso a você. Não estou só a ouvir a opinião dele. Muitíssimo obrigado, Marcos. Ok, obrigado, boa continuação. Acabou de se lidar, superintendente, um mundo de coco de cajunga, se não se cavalo. É, ele agora é assim para aproveitar e não revender, para tirar lucro. Agora eu pago 25, junto de um bocado, ou bindi na clando, bindi na clando, pá. Ah, que dívida com o comitê, não? Para buscar dinheiro para recuperar para dinheiro gastar na eleição. Nem eu consigo dinheiro direito, eu consigo moeda. Não contá-la amanhã. Era de ouvir isso. Eu consigo moeda, bem. Doutor Marco, muito obrigado. Obrigado. Mas, será um pontão? Sim. Como é que... Porque nós é gente que não sai assim. E tem gente que faz já governo, suma um curso, suma uma profissão. Que desde que tempo na escola secundária, na liceu, é o seguinte, se não começa no governo. A osso um dia, psicologicamente, como é que é assim? Como é que é assim? Se eles nunca mais são governantes. Mas, talvez por ver aquilo que foi com a posse que é tomada. Pensa de que não deu resposta. Obrigado, Marcos. Ok, obrigado. Ah, não, pera um momento, como eu ouvi a resposta ainda aqui? Não sei, olha que começa, não sei. Vai, então, e tem limites com. Eles até não são saída de dar posse. E já tem outro caminho. Primeiro, que é que o ministro fala aqui? Sabia, qualquer tipo de maranhas que a ministra faz, que ela pode só fazer depois de um ano de tomada de posse. E nasceu também ano de eleições para presidente. E o povo mandou recado com uma, fazer política com base na descarga na Guiné que tem no lugar. Apesar dele de ser do poder, em Jatamanga de Bias, através de ser bocas de aluguer, como eles iriam ganhar a eleição, porque eles que não organizaram. O povo desmentiu-se. O povo entendeu como é? Ele que é soberano, e apesar desse estado de pobreza forçada que ele está metido, ele tem condições de responder com dignidade na urna. E mais um outro coisa. Se contra ele, ele pensa como é na retarda coisas de modo para comprar gente, é bem assim, ele tem dificuldade de comprar deputados para eles a montar, até porque ele tem disposição política de ser a antigos parceiros na, de alguma forma tentar violentar mais vontade do povo guineense. Então, eles que estão falando com uma, e democratas, eles estão falando com uma, até governo na paz, ela tem que dar posse. Para mim, se que tem posse, não vai parar na justiça. E tem mais uma coisa que me fala, primo e Armando. Talvez essa atitude de tarde na posse, já que eles acabam de colaborar com a transição, isso é de forma de maquiar números antes de entregar. Mas todo tipo de manha que ela fazer, posse na dado, maneira que, da mesma forma que o Puntão, há cerca de uns dias antes da eleição,
se a eleição não tem, e não tem. Posse não é dado. Posse não é tomado. E mais um outro que me estou falando. Parlamento. Novo parlamento. E poder reunir. E poder reunir. Sim, a antigos. É tomar posse. Sabia? E que posse de um alguém que precisa de um presidente de parlamento bindau. Não, é diferente de posse do presidente da república. Não, não, ali é parlamento que toma posse. Ou seja, próprios deputados, através de ato solene, se contraem e ultrapassado prazo razoável, entra na justiça. Justiça deles, direito de tomar posse, que o outro quinto nega, ela toma posse legal. Ela toma posse legal. Esse caminho, claro que é desgastante. Mas fica, tem outra maneira. A mim pensa como também, quem tem que proteger eles nos tribunais, entende já também como o povo que estava disposto. Exato. Esse é recado, chega. Uhum. Então, quem tem que estar falando, custa o que custar. É sempre como uma custa que custar goce, não é falar no sentido contrário. Bona toma posse, a voz que foi eleito, e quem diz que sai, que não sai, tem que sair. Ninguém quer mais guineense que outro. De ponto de vista jurídico, é que tem saída. Sim, o cara é boa notícia para nós, gente. É só hora eu encontrar, eu não corto o de sono. Esse que é boa notícia para nós, deles. Mas você quer que tenha problema? Você como... E tem um problema, meu primo. Hora que ele não dorme, pobre que não passa fome. Então, hora que ele quer não dormir, talvez que o pobre que não para passa fome. É gente é tão maléfico no país. É gente é tão pequeno, mesquinho. Eles ele estatura assim, tão pequeno. Mas, doutor, aquilo que ele falou, aquilo agora que ele aponta, como é que é possível? Pessoas, a manga deles, minha colega de carteira, nosso entendimento, é hoje a realidade. Não é a humildade do homem para falar como é possível que a minha base entra na casa, a voz vou ganhar, vou mandar você. Não vai. Mas aquilo que ele aponta, aquilo que resposta que tem até agora. Armando Conte, isso eu começo contra o deputado Beneguina, eu perdi a eleição. Boa arriba para o jornalismo, boa entender, boa paca para comer, porque eu tenho profissão. Quem diz que eu pude confundir ter diploma que ter profissão? Um curso de médicos que tem diploma, mas nunca quer exercer. É ter diploma. Eles têm que trabalhar para transformar aquele diploma em algo rentável profissionalmente. É que a verdade, primo. Somos também quem tem colegas advogados, que tem diplomas, que guarda, mas para trabalhar é ter carteira de cliente, para rentabilizar essa cabeça, suma profissional, que ele é junto com o diploma. É claro que tem que ter diploma primeiro, antes de poder dar os passos de conseguir firma na praça, suma profissional. Mas manga de gente que vem, como falamos junto à carteira, que é, diplomas que é receber, é guardar, é o pulo na parede, é para decoração. Fica tá chamado aqui tempo na Guiné, que diria o chamado formado sem forma. Você como formado sem forma é realidade. Então, manda alguém que busca daquele. É pega, suma que tem na profissão, é transformar, comer na costa do Estado, ou a custa do Estado, soma-se a principal meio de existência. Aquilo que está certo, alguém fala custa que custar. É que chega a falar, não, a não, não quer me se tomar poder custa que custar. Não quer me se ficar no poder custa que custar. Não me se ficar no poder a partir de vontade do povo. Por entender? Então, Armando, esses bons amigos que vão juntar a carteira, e alguns também, infelizmente, estudam comigo, eles são caudatários exatamente, e fiadores de as coisas que não passaram na Guiné. Para é também de dignidade. E tem gente que me respeita na praça de missão. Mas olha que um hoje é não fazer contorcionismo
jurídico para poder falar com uma para se socorrer o som que se me quer ter. Mas então é uma pena, pá. Então é uma pena. Os juristas ficam aí com a tela. Mas, primo, agora você vê o que é que mais impressionante. Alguns fazem boas escolas. Usa uma direito, e que é difícil assim. Não, que é difícil na direito tudo, e com capacidade de interpretação, de compreensão e do uso da hermenêutica jurídica de forma honesta. Então, Mangueirinhas que está lá, passa para boas escolas, inclusive Faculdade de Direito de Bissau, e te forma Guintes bem. A mim teve experiência de dialogar com Guintes que estuda na Bissau, e te dá um orgulho. Digo, uma escola, Faculdade de Direito Bali. A mim sai de Guiné para estudar fora, para mais outros motivos, né? É, política, coisas assim. Exato. Mas, faculdade de Direito bom, na Guiné. Acabei tendo aquele convênio que Portugal, Guiné está tendo acesso a outros pensamentos jurídicos, mais arraigado, mais estruturado. Então, e custa mesmo. E que falha na formação. E lamentável. Né? E tem mais de 20 papel. E que falha na formação. O problema está exatamente na bim de cabeça, na bim de dignidade, para vir a barriga. Para vir a gente que está arranjando a profissão. Gente, não, pode ser bem. Olha, para não ter nenhuma liberdade de pensamento, não tem que ter um curso. Que cara faz assim, cara colocando cativerasco. De não ter que estar na lambe botas para não poder ter coisa de comer. Esse e não grande drama. Esse e não problema. Mas é bias com todo tipo de maneira que ela faz, é cana toma poder, maneira que toma outro bias. É bias povo cana seta. Povo cana seta. É isso que o povo cana seta. Deus permitia para eles entender como o povo que é deles. É tenta comprar consciência, é fazer tudo. Todo tipo de manobra é tenta fazer. E cada certo. Eles ela dá poder. Porque sem fim está perto em termos políticos. Para ver o que é. Para mim, qualquer tipo de eleição que eu faço, se o número não diminui, se contra eles, eu continuo na ação como povo e pundum-tum, que vontade do povo e por lançar na lixo, eu quero ter consequência. Aliás, Armando, o primeiro bias que a eleição na Guiné teve consequência. E primeiro bias. Qual consequências, doutor? Qual consequências? A consequência foi a resposta que dado na urna. Porque é que eu pensava num comum que diplomacia agressiva que está fazendo, que recebe presidentes, que nunca se me quer, que gasto astronômico que o povo de Guiné está consentindo, que ele não era suficiente para o povo de Guiné dormir para aquele enxulúdio. Vai presidente da França, presidente de Portugal, presidente em CBD, é coisa surge como uma revolução começar, estradas não compudo. O povo interpretar suma falácia. Doutor, como agora? Olha que o povo vota, Armando. Vota num partido que todo dia material entra. Olha que vota num partido que tem dinheiro. Para fazer campanha. Suma aqueles que estão no poder. Olha que contra todo tipo de atrocidades, restrições, privações, povo da maioria absoluta, quem que está na oposição, que está humilhado, e para ver povo dar resposta. Eles políticos, ou por falta de vergonha, ou por, suma que Cabral está falando, fraqueza moral, Cabral está então usando a terra, ou por pouca vergonha, ou fraqueza moral, que eu entendo como o povo responde. Mas o povo responde. Povo que conseguir daquele tipo de voto, isso hora que fazer manobra, povo em rua. Ah, não, bebê, está soltando a fazer bem. Mas se contra mame de trova para a rua, nunca está soltando mame. Se contra papel de trova para a rua, nunca está soltando papel.
verdade, agora. Mas é verdade. Pede-se receber na urna. Pede-se que se coligasse, receber na urna, resposta contundente de que o povo está quieto. Uhum. Espera também para partir, entender como é. Olha que eu vou atribuir uma missão. Okay. A missão tem que ser proporcional também à responsabilidade. Mesmo a pergunta Marco Aurélio, essa é pronta e capelinha. Quer que livre cedo, nesse compasso de espera de um mês e meio, um mês e tal, quer que livre cedo comportamento ou coisas que o partido PAI livre faz nesse momento? Porque, de toda maneira, quando é que falado lei e lei, não é para esperar nem vai viajar na vim, tudo maneira é que falar com o manda vai, e está mais. Não, mas fica ali. Armando conta para chá. Desculpa um corte lá. Contrata fazer uma eleição. Não está fazendo barulho no liceu. Não disse de como a quinta, só está papel tio. Ora, com o quinto papel português, até reduzir se a fala. Então, a reunião verde dura 4-5 horas. E está dura, mas menos tempo no português. Lá com o colega, me deu falar assim, desculpe, não te corte lei. Não te vou cortar. É, então. Armando, eu não te cortei, mas queria te dizer o seguinte. A ausência de um dos dignatários do Estado não implica na paralisia do Estado. O Estado não deixa de existir porque um dos seus dignatários está em viagem. Primeiro ponto. E segundo ponto, a própria composição da mesa diretora do Parlamento, ainda que esteja nas condições em que se encontra, é possível arranjarmos soluções através dos métodos sucessórios dentro do próprio Parlamento. Então, quando o presidente do Parlamento não está, há alguém que faça vezes do presidente. Pois. Então, não é justificativa. Portanto, quem exige a tomada de posse, a partir da própria estrutura do Parlamento, independentemente da permanência ou não em território nacional do presidente do parlamento, a pessoa está a exigir o cumprimento da lei. Porque o Estado, na sua concepção originária, é de que não pode se tornar refém de uma vontade de uma só pessoa. É por isso que o Estado tem todos os mecanismos de compensação em caso de ausência ou motivos que impeçam que um titular exerça um direito ou cumpra um dever constitucional. Então, nós temos saída. Dentro da própria Constituição e dentro do próprio regimento do Parlamento. Então, aliás, já não disseram que o Nuno Abiano deu posse ao Sissoko, estando Cipriano na Guiné? Sim. Agora, por que isso não poderia ocorrer neste momento? Claro que é possível. Contanto que haja vontade política. O caminho é esse. Então, não é correto, juridicamente, a colocação que nós temos que cumprir a lei porque o Cipriano decidiu viajar. Se o Cipriano decidiu viajar, é o problema dele. Aliás, eles devem perguntar ao Cipriano: Vossa Excelência tem interesse em participar na posse? Talvez ele não queira. Então, você fala com a mistura. Como eu poderia remediar aquilo lá? Não, essa tua camarada da posse. Ele tem guinness lá que te substitui. Ok, sim. Então, eu tenho que apontar. Porque para ver que é impossível até que ele camiste participar, talvez até para vergonha ou outro custo. É, então, ele tem vontade. Ele tem direito, hein? Eu tenho direito de falar, olha, a mim cara pode participar, um cara está direito, um cara sente direito, resolve. Talvez esse viagem ia ter uma saída honrosa aqui na busca para se cruzar. Aquilo é que tem que apontar. Eu falo assim, como a Númis de participar, se a Númis de participar, pode ir, não tem problema. Porque foram dois mandatos que fazia aqui, Caola. Ah, então. E uma figura muito, muito grande na Assembleia. Por acaso, e faz se. E faci e toma duas bias posse no parlamento. Que parlamento que presidido para primeiro bias para Nino Vieira? Parlamento que queria Estado de Guiné. Guiné-Bissau. Ele e trair sistematicamente a PAGC
partido que dá turpeça, partido que dá espaço político, que vota nele, que mobiliza coligados para votar nele. Então, talvez seja esse motivo. Que ele mesmo me disse, vai bias, eu falei, porque se como a minha não vai bias, vou poder ganhar ausência, botar uma posse. E por cedo. Então, é que vocês também têm que conversar. E por cedo. Então, nessa situação, nenhum tipo de possibilidade que pode ser arredado, por ver as possibilidades estão na mesa. Então, Armando Conte, a mim não tem nenhum tipo de preocupação. Não tem apenas indignação de coisas nadiadas, mas de como a posse que está tomada. Posse na tomada na Guiné. Posse na tomada na Guiné. Mas se só qualquer parede dos bias, mas que outro lá começou, mas Cipriano que é parede dos bias na Guiné. Eles é parede suma nossa, mas não é bebida que? Não, e acaba. Mandem que está falando Bantale. Abantale. Não, gosto que tem. Suma que está falando, vai tempo, luta lá, que é uma coisa segunda que tem. Então, eu quero melhor vai enfrentar com ele com muita honra, muita dignidade, me ensina vai com uma nota positiva, ao invés desse. A mim tem a dificuldade de conseguir jubi, como aqui é as guintes que conduzem o país ao abismo, por ter capacidade de entender como eles gostam e poder corrigir. A mim pensa como, apesar de estar acreditando na recuperação do homem, apesar de estar acreditando como a gente pode dar um passo atrás para tentar corrigir, mas eles querem, com base nessa atitude que está tendo, está de sempre firme testemunho de como é que está tendo compromisso com o povo. Então, quem que está tendo compromisso com o povo? Para o povo, um detalhe apenas que estava por sucedendo e por cartão. Só que o povo decide que é cedo apenas colocador de cartão. Povo recebe arroz, recebe cacibe que, recebe copo, recebe tudo, recebe. Até falo como. Nunca tenho certeza. Como alguns da até bicicleta, a da moto. E apesar de que lá, o povo decide votar no contrário. Se eu levo em consideração como é, quem que vota na PRS e que quem que está apoiando o governo, ele que manda a PRS cair de produção, em termos de número de deputado, soma que números seguintes que o PAGC tem, não tem mais de 66% do parlamento eleito para guintes que está contrário ao governo de situação. Okay. A governo na poder. Então, você sabe o que é que a guinta também se faz com nós? É também se captura o nosso sentimento de que nós estamos perturbados para que ele possa testar no limite. Pera, manda a bota na cara do som, a bota que está na poder na Guiné. Boa entrega a poder. Custa boa entrega a poder. Para ver o povo fica lixo. Boa entrega poder, sim. Para ver o poder do povo. Vou mostrar de que força que o povo tem. Acabou com o covarde. Só botou comprei a casa na Portugal. Não quero manga dessa na propaganda para fim de que fute. Para ver o povo, povo não toma poder. Mas que agora que consigo ter deles? Consigo que entra deles é de que eles entregam poder quem que está eleito. Para tomar posse. Se contra. E outro coisa que o ministro falou: todo tipo de malcriações que está fazendo. Ele que leva eles na perda da eleição. Para e que é suficiente que discursos de como a Guiné não muda, Guiné não muda, Guiné não piora. Vou entender. E outro coisa mais que o ministro deles consigo. É que pode testar insistentemente o limite do povo. Que ele é aconselhável. Então, para ele entregar poder, para ter responsabilidade, para ele pegar essa coisa, é bem. Quem que conseguir reeleição,
Pebai humildemente também toma-se posse. Pebai tem direito, pebai é o povo que pula. Alguns conseguir sendo reconduzido na mandato. É ter direito de bater uma posse. Agora, é tem que comportar sua oposição. É que fica o tempo inteiro na testa e limite do povo que está passando fome. Mas quanto à organização em si, não estamos falando da organização mais índice que tem, né, Marém, não há alguma fricção entre índices que está lá. Qual que consigo que está da direção de Marém nesse momento? A mim, sincero, né? Posso ser sincero. Eu quero que o Marém se dane. Não respondo no brasileiro. Eu quero que o Marém se dane. Então, se, mais confusão, para ver, vai ter mais confusão lá, problema é desse. Para simples motivo. Contra essa aí de PAGC como para ser alternativa, é que para fazer na própria Madem pior coisas que PAGC nessa história faz. Ou seja, então, Madem organizado para o povo controlar o sofrimento e melhor está desorganizado. Ah, não, mas se contra Madem agora decidir organizar e pauta-se conduta com base nos princípios democráticos, bem-vindo. A mim, sou uma cidadão guineense, que cedo, com todo orgulho, e na Bahia, a torcida para eles é organizar, é ter postura propositiva e de fiscalização de PAGC no parlamento. Sabia? Agora, e tem que ser uma DEM, reestruturado, compromissado que o Estado de Guiné, respeitador das regras democráticas. Se acontecer desse Madem, que deve de entender um outro, para continuar sendo lugar de causa mal ao povo de Guiné, não prefere ele desorganizar. Agora, se contra ele, se mistir, responder dentro do limite democrático. Discutir com base na princípios democráticos de tolerância e tudo. E até eles e guineenses somos nós. E não, aliás, e preferível ter. A mim escrevi daquele artigos que escrevi em tempo. Papel da oposição. Mas, para botar aqui papel da oposição, que criar um constatal em alguns países, antes de escrever aquele artigo, papel da oposição na democracia, tem que ter algum grau de maturidade. Tem que entender como alguém, povo põe alguém no poder e povo que pune. Então, está na oposição e um mandato está na posição. Por entender? Até porque nenhum tipo de poder democrático pode ficar sem ser fiscalizado. Se PAGC, que se partidário, se coligar, se tomar poder, é preciso ser fazer. Não quero entregar também PAGC carta branca a torta e direito sem ser fiscalizado. Mas é a seguinte que está ali, é que está lá, que a OAS está falando com uma e partidos, nunca se vê que é, fomentadores de divisão do povo de Guiné. Tem que reformular, Armando, para passar a ter a postura de uma oposição responsável e propositiva. Mas, o Orco tem um partido, uma madame, que estava à volta de um líder só. Tudo Ibrahima Camaré, que figura, ele que tudo de madame. Cá que perigo desde ou nem imortalizar um alguém. Mas pensa em fazer também com o Domingos, mas e quer resultar o que dá? Cá que fatores extras? Armando Conte, PAGC tem na imortalização de figuras, dentro da história de PAGC, se eu fazer um quadro comparativo com o Madem, personificação do poder calcado numa figura e foi no período de Nino Vera. Apesar de Miguel Cabral ser uma figura de estatura moral grande, intelectualmente grande, politicamente grande, e militarmente também grande, e a amiga Cabral
e que personificava no poder. E queria exatamente o Conselho Superior de Luta para ser um espaço consultivo, onde é que manga de medidas que implementaram na luta e está provado naquele fórum onde é que estava Aristide Pereira, Nuno Vera, Pedro Pires, Oswaldo Vieira, não compreende, né? Luís Cabral, algumas figuras e o próprio Emílio Cabral. Manga de viagem nesse Conselho Superior de Luta, Cabral está vivendo com ideia e está recebendo sugestões de gente que estava no campo, aplicabilidade dessa prática, dessas ideias ou não. Aquilo é que faz com que, apesar de ser prematura, dolorosa, se morte, dia seguinte, Banino Vera, junto com Aristides Pereira, Pedro Pires, Balus Cabral, Bachicuté, conseguir firma é da sequência à luta. Então, se contribuir, tem esse alcance, esse é muito importante. Então, quem se quer ficar na chora, a morte de Cabral, sim, age, até porque ele preparava já partido para possibilidade desse desaparecimento físico. Ok. Alright. E agora, como isso vai apontar? Na casa do Breno, a Câmara falava como aí pedir demissão, mas pronto, não sabia como é que a demissão está pedida. Vou até escrever uma carta para o Mero e não entrou para papel. Mas o que é que nasceu de Madem se contemporâneo, aqui, se colmatado se, e consumado, como de facto ele em livre de saiba e saiba? Como é que é possível? Porque eu nunca consegui outra figura, a mim pelo menos nunca consegui uma figura à volta de Madem se quebrar uma Câmara. E cara, que perigo que partidos políticos devem tomar? Aliás, cuidado que devem tomar em caso. Esse tipo de situação acontece. Tá, é uma pergunta agora, Armando, uma pergunta extremamente interessante e uma pergunta republicana. A Bona fala agora assim, que partidos devem de tomar cuidado para evitar personificação de poder e para que eles, em vez de ser partidos de base, para que eles sejam partidos de cúpula. Porque grande problema de partido exatamente olha que isso era o partido de cúpula e não partido de base. Qual que diferença? Partido de cúpula, olha que tem na sua cabecilhas, são as figuras mais importantes, mas de base fraca. Que é diferente da história do PAGC. Inclusive, apesar de algumas figuras, você como a mim, não tem um grave problema, Armando Conte. A mim disse de sempre ser empregado privado, disse sempre cedo, trabalho no setor privado por ter a liberdade de pensamento e de exercício intelectual sem nenhum tipo de entrave. O que é que a ministra falou com aquilo? Apesar de algumas figuras dentro do PAG, você também trabalha tio para endeusar Domingos Simões Pereira. A mim pensa como manga quem trabalha e fazer a própria rede social quem trabalha. Agora, figura dele, Domingos Simões Pereira, e teve humildade em manga de aspectos entendido como partido e colegiado. E dentro do partido, você tem que ter filosofia de partido, você tem que atender demandas de partido, você tem órgãos consultivos do partido e decisórios de partido, e dentro de âmbito que o partido tem que organizar. É, se postura, e, ou seja, e Camur de isca de ser uma figura mais importante do que seu próprio partido. Na caso específico de Madem, se mantendo como Madem que é constituído a partir de base, não, Madem constituído e diferente. Um viagem teve um professor na liceu de formação militante e então falava que grande propriedade foi o povo que se organizou e fundou o partido. Caso concreto, Madem, não foi o povo que se organizou e fundou o partido. Não. O partido foi fundado com base na cisão que teve dentro do PAGC, por fatores que todos nós já conhecemos, e encontrou guarida no PRS e no Jomavo, que ocupava o Palácio do Império, e que resolveu, por e simplesmente, ser um fiador moral de uma ala dissidente do PAGC. Então,
O que ocorre? Mademo depois de existir é do ponto de vista fático, teve que existir do ponto de vista jurídico e a partir da legislação da Guiné. Então, precisou de alguém como o Brahima Camará, que foi dissidente do partido, que para muitos não aceitou resultados eleitorais. O que é que fizeram? O Brahima tem condições financeiras. O Brahima foi ao Congresso do PAGC como um dos candidatos favoritos, acabou por perder, é democrático, e ele que teria capacidade de interlocução, ele que teria capacidade de financiamento, ele que teria capacidade de articulação junto ao presidente da República e alguns setores da sociedade dentro e fora da Guiné. E os outros achavam que era cômodo ter o Brahima Camará como líder naquela circunstância e não trabalharam para fortalecer estrutura partidária. Engrossaram as vozes para fortalecer o Camará como o líder. Mas os líderes bem-sucedidos são aqueles que se fortalecem a partir do trabalho consistente que fazem nas bases políticas. Senão, acaba por existir uma desconexão entre a força de uma liderança e o apoio popular. Isso foi demonstrado nas eleições. Isso também foi demonstrado com o desespero. Então, os partidos têm que se estruturar perante a massa, têm que ter programa político claro, têm que ter estatutos claros e têm que eleger para cargos diretivos as pessoas que são capazes, que em caso de desistência, impedimento ou falecimento de um líder, ainda que de forma claudicante, que a vida é a si mesmo, que se ocupe espaço. No discurso do José Eduardo Santos, em 1979, quando ele tomou posse como presidente da República de Angola, Agostinho Neto, ele falou uma coisa que eu acho interessante, de que o que está a ocorrer neste momento é uma sucessão, não é uma sucessão possível, porque ele entendia que ele não tinha condições de suceder a Agostinho Neto, sabendo das qualidades daquele, não é? E mas se tratava de uma sucessão necessária. Ok, então, a mesma coisa aconteceu. Quando o Aristides Pereira sucedeu a Miquel Cabral, era uma sucessão necessária. Mas nós estávamos, até pela perspicácia do Miquel Cabral, preparar, como ele dizia, que se um dia eu vier a desaparecer, existirão vários Cabrais. Ele mesmo dizia isso. Então, isso depois vimos que a profecia se concretizou de forma desastrada, mas tudo bem. Em relação aos partidos políticos na Guiné, o PRS já tinha feito isso com o Kumbayala, não é a primeira vez que ocorre, repare bem, o PRS já tinha feito isso com o Kumbayala. O Kumbayala, enquanto esteve no auge da sua popularidade, o PRS ganhava as eleições ou por e simplesmente tinha votações mais retumbantes. À medida que o Kumbayala foi se enfraquecendo como líder, o PRS, através também de desgastes políticos, né, que ele mesmo engendrou, o que foi acontecendo? O PRS foi perdendo espaço político, foi perdendo naturalmente também a participação popular e foi perdendo, como é que se diz, verniz de que seria de renovadores. Ou seja, viu-se que não renovava nada. Compreende? Então, isso já era suficiente para Mademo também perceber que quando se calca todo o poder numa só figura e não estrutura o comando diretivo, não estrutura as bases partidárias, não estrutura figuras intermediárias, acaba por acontecer o que está acontecendo, que algumas pessoas vão chorar, não saia, és o nosso pai, não sei o que, aquelas coisas assim, bem pequenas, bem reducionistas, aquelas coisas que não dá para se falar aqui.
Então, é isso. Que isso sirva de lição. O PRS fez isso. Uhum. Em cima do Kumbayala. Era Kumbayala, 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 Kumbayala. Até o momento que o próprio Kumbayala nem apoiava, mas que não, nas últimas eleições, o Kumbayala não apoiou para presidente da República da Guiné. Últimas eleições antes da morte dele. Ele não apoiou nenhum candidato do PRS. Muito pelo contrário. Apoiou o Nuno Nabian, que não era do PRS. Compreende? Ou seja, já não estava mais, como dizem os portugueses do outro lado, já estava de cadeias avessas com o próprio partido. Isso também está se fazendo presente no MADEM, porque o MADEM deixou, aliás, isso tinha acontecido também com o PCD, em relação ao Nado Mandinga. Quando o Mandinga era o capitalista, ele tinha todo o poder, tinha todo tipo de influência, e o partido andava a reboque. Sim. É isso. Os partidos, para serem alternativas ao poder, para que possam ser interlocutores válidos com a sociedade, precisam ter bases políticas consistentes numa linha ideológica, num pragmatismo político, sem desnaturar suas linhas ideológicas. Isso é importante. Né? Sem o casuísmo, precisam ter bases políticas. Hoje o PAGC viu o que significa ter bases políticas. Porque mesmo quando não tem recursos, mesmo quando rema contra a maré, mesmo quando impõe dificuldades artificiais, as bases são capazes de responder. E as bases responderam. Então, que isso sirva de lição. MADEM, como um partido político consistente, um partido político propositivo, um partido político reestruturado, respeitador das regras democráticas, será de grande valia para a Guiné, porque os partidos representam a parte do povo dentro de uma linha ideológica e programática. Mas enquanto isso não ocorrer, e eles continuarem a afiançar toda a sua capacidade de atuação numa só figura, terão dificuldades. Ou seja, é difícil ou não, Yamadem, Simbre Macamara? Foi difícil nós ficarmos sem uma milha. Eles vão ter que se reinventar sem o Brahma Camará. Mas eu acredito que o Brahma Camará não esteja com vontade de sair. Aí é? Para ver aqui. Ele saiu? Não, engorda o Benfica. Então, algumas de sair, Guinte que está engorda. Engorda. Agora, quando ele decide sair de Guiné, Guinte engorda, engorda ao lado do Farid. Não vai. Para não ficar só um tempo para bora de alternativa, mas no mundo ainda caminho vai. Não pus o telemóvel para carregar um bocado, para tirar de coisa. Então, Armando, ele vai. E que vai, né? Não, e assim tem outra técnica também de falar para a testa, para eu dizer quanto a gente. Porque a mim, olha, e tem uma coisa que a gente vinha falar depois, você fala, Armando, eu vi na mesa, pelo menos quando você está na mesa, não quero falar plateia, não é que mamãe não fala com a Ina Chora, não. Eu vi na mesa como a gente estava tão à vontade, como a gente estava tão contente, quer dizer, eu estou contentamente no rosto de manga, a gente começa a problema para vai. Comecei a aproveitar, que fazer aqui aproveitamento. Não fala, não, que nota, que fala, viu só direito, que vídeo direito. Porque a câmera vai concentrar naquele homem que não fala com a Ana Choran, que é esquentar, mas eu vi gente que senta na mesa. Como é que estava tão à vontade? Ela era tipo chinchor na ronda. Que se disse contra além câmera do torno de aqui. Tive do torno daqui, retornando também. Quer dizer, se a Ana conseguia entrar mais tarde ou não.
Mas pronto, pensa como é se fazia 2 horas e meia, até agora, até agora nós estamos aqui rescaldo de eleições, e é programa na bem servir de trampolim para poder controlar, ajuda a controlar a governação na Guiné, não tenho certeza. Ok? Feliciano falou com o PTG agora. Não, PTG também, não. PTG também sabe a volta de Cumbaya lá. Infelizmente, assim que está acontecendo, em domingo, se mostra a PAIGC também está a volta dele. Agora, o que é que nós vamos fazer mais tarde? Vamos saber. Francamente.